A ideia do encontro de hoje é a gente tentar entender que o trabalho de música, ele pode ser um trabalho com música, mesmo que ele não seja um trabalho de música, né? Então, eu vou pedir para que aos pouquinhos vocês vão escutando a trajetória deles, mas também vão aí, se quiser fazer pergunta, tá? Em algum momento, fiquem à vontade. Sempre tenho assim, muito orgulho de contar a minha história, né? Na verdade, eu até gostaria de fazer um documentário, assim, um longa-metragem sobre a minha vida, que eu achei que foi muito especial, assim, foi muito legal. Minha trajetória a partir de uma certa época, né? Eu nasci em Teresópolis. Minha família era muito pobre. Meus pais eram analfabetos e eu pobre. A gente passava fome, fome mesmo. Minha fome de, assim, de você comer um pouquinho de comida hoje, comer um pouquinho na hora de ficar, dois dias sem comer. Apesar do alcoolismo, meu pai era muito violento. Uma vez ele bateu na minha mãe fugiu. Veio para casa de um cantor chamado Ivan Cury, que morava aqui no Cosme Velho. Foi trabalhar na casa dele. Aí ela voltou de Teresópolis depois de um tempo, pegou eu e meus irmãos e levou para casa do Ivan Cury. Aí, pô, ficou uma beleza. O Ivan Cury tinha outros filhos. E a gente brincava muito, comia bem, se alimentava bem, tinha piscina, tinha tudo. Pô, tava no céu. Mas um belo dia, acho que depois de um ano, ele me botou na Funabem. Funabem é a Fundação Nacional do Bem-Estar do Menor. E eu fui para uma unidade da Funabem. A Funabem tinha várias unidades no Brasil, né? E eu fui para uma unidade de Caxambu, Minas Gerais. Cara, Saiu da Serra de Teresópolis, viveu o paraíso e voltou para Caxambu. Caraca, eu ia fazer 6 anos. Tava com... Foi em dezembro que ele me botou lá, em janeiro, parece. E eu faria 6 em maio. Aí fui pra lá, a princípio, assim, caraca, comecei a chorar pra caralho. Depois de sair da casa do Ivan Cury, tudo bonito, tudo legal. Aí ficar ali, na gurizada danada. Aí depois fui adaptando, né? Se acostumando a ficar ali e tal. Comida muito boa, um bandejão assim, comida boa, dormitório, pô, roupa de cama limpinha, tudo cheirosinho. Muita atividade, muita brincadeira. Aí acabei gostando de ficar ali. E lá tinha... Jonas, com licença. Você foi sozinho ou foi com algum dos teus irmãos? Para essa unidade foi eu e meu irmão acima de mim, o Joel. Né? Foi nós dois para lá. Eu tinha 5 anos, ele tinha 7. Os outros dois foram depois para outra unidade separada, os outros dois mais novos. Um para Rio das Flores, outro para Saquarema. Separou todo mundo. E lá tinha várias atividades, assim, né? A pessoa fazia uma atividade de manhã e estudava à tarde, ou vice-versa. Né? E o cara tinha que passar por todas elas. Era um teste de aptidão. Aí tinha colchoaria, sei fazer colchão. Que colchão de crina, de capim, que tinha antigamente? Sei fazer aquilo. Pô, aquilo é mó barato e é mole de fazer e é bom de fazer. Sei fazer sapato, lá tinha também sapataria. Sem costurar roupa, ela tinha uma faiataria, sem costurar roupa. Tinha outras atividades, e entre elas, artesanato e madeira. Aí, no artesanato de madeira, era muito legal também que, pô, assim, a gente fazia brinquedinhos, né, assim, carrinho, caminhãozinho, um montão de coisinhas assim, e tinha uma máquina de cortar madeira, tipo, que pô, todos os bonitos queriam trabalhar naquela máquina. Eu, com 6 anos, comecei a trabalhar nessa máquina, tipo, cortar assim, o contorno assim, da madeira, né? Aí fiquei apaixonado. Aí, pô, ali, passei 4 anos ali, brincando, aprendendo a fazer aquilo ali, trabalhando com madeira. Aí fui transferido, aos 10 anos, fui transferido para outra unidade da Funabem, aqui em Quintino do Bocaiúva, na escola 15. E lá também tinha esse teste de aptidão. Aí, pô, só que aqui tinha muito mais atividade. Inclusive, prótese dentária, eletrônica, enfermagem, bom, um universo de coisas. Isso na Funabem. Funabem era muito bom. Porque às vezes as pessoas falam que é ruim, né? Não, é muito bom. E aí, pô, já tinha passado pelo artesanato de madeira, acabei caindo na marcenaria. Aí, eu trabalhei uns tempos na marcenaria, e na marcenaria, na hora do recreio, quando dava intervalo, eu ia pegar a madeira lá, pô, rapidinho, correndo, fazia uns violões com os moleques, que moleque pra caraca, era um... 18 moleques, tudo preso ali comigo, fiquei preso lá 12 anos.
Eu fazia os violões, pá, com a mulher, nas horas vagas. Muito rápido, pum. Aí pintou, cara, um curso de luteria da Funarte. É. Da Funarte. Com o professor Guido Páscoa, o cara veio lá da Itália, pá, não sei o quê, pra ensinar as pessoas a fazer violino. E nesse projeto, era o projeto Aspiral, que tinha, era duas pessoas de cada estado do Brasil. A intenção era que formasse dois luthiers para cada estado do Brasil, né, e esse luthier voltasse. Esse luthier voltasse para o seu estado, né, e trabalhasse lá. E ali eu aprendi a fazer violino, viola, violoncelo. Aí esse curso foi de 3 anos. Saindo dali, eu fui trabalhar com um sócio chamado Joaquim Pinheiro. O cara tinha muita grana, ele montou a oficina lá em Paquetá. Ele comprava madeiras, né, que todo matéria-prima vem de fora do violino. Né? Madeira vem da Itália ou da Alemanha. Ele montou essa oficina lá em Paquetá. E lá eu fazia reconstruir instrumentos barrocos, medievais e renascentistas. Nossa. Tipo viola da gamba, viele, alaúde, essas coisas assim. E eu recebia 25% de cada instrumento feito. Então, voltando, paralelo ao curso de luteria da Funarte, você tinha por dia 1 hora de aula de música, de violino. No caso, você tinha que aprender a tocar o violino, né? Pra fazer o violino. Mas eu era burro demais, cara. Sempre fui. Não entendo. A pessoa fala uma coisa assim, mostra uma coisa, eu escuto outra. Vejo outra. Pô, até hoje, cara. Era o pior aluno na parte da musicalidade, era o pior, cara. Até hoje. E tive essa grande dificuldade assim, de tocar o instrumento. E também quando eu ia pra casa, que eu ia tentar estudar o violino, mas eu começava a falar, pô, chato pra caralho, puta, cara, com isso, aí, pô, sabe, pô. Mas, depois dali, desse cara, trabalhei uns 7 anos com esse Joaquim Pinheiro, fazendo instrumentos. Mas eu sempre fiz assim, muito o que eu gosto de fazer, né? Só consigo fazer o que eu gosto de fazer. Então eu tinha muita vontade de dirigir caminhão, assim, de ônibus, gosto desses carros assim, grandes, né? Então, uma época eu fiz alguns instrumentos, alguns violinos, vendi, comprei um caminhão e fui trabalhar como caminhoneiro, cara. Trabalhei 7 anos como caminhoneiro. Rio, São Paulo, levava meus filhos, já tinha filho, né? Levava meus filhos, né? Minha mulher, aí é São Paulo, Rio Grande do Sul, fui a Caxias do Sul. Lá na terra dele, até vi lá, pequenininho. Mentira, vi lá. Mas eu tinha um rádio, cara, assim, no caminhão, que eu gostava de ouvir música clássica, né? Aí eu ia dirigindo, os molecada dormia, tudo, eu ficava ali ouvindo aquilo, rapaz, o violino é fantástico, cara, sinistro. Aí eu, pô, cara, mas eu não tinha casa ainda. Eu morava no morro, na favela, lá na Grota do Surucucu. Aí eu, pô, cara, comecei ali ouvindo aquilo, pô, vou voltar, cara, fazer isso mesmo. Aí trabalhei dobrado, juntei um dinheiro, comprei um terreno lá na favela, mas na beira da rua, né? Construí o espaço para eu fazer, comprei as máquinas, comprei tudo de volta e voltei a fazer instrumento. Aí, na favela, aí os meus filhos começaram a manusear os instrumentos dos clientes, né? Violino e tal, não sei o quê. Nesse mesmo tempo, o Marcelles, um amigo meu, lá da Grota, a mãe dele fazia um trabalho lá na comunidade, lá as meninas engravidavam com 12 anos, 11 anos, 10 anos, já tinha menina grávida. Ela ia lá, aí ensinava essas meninas a fazer, costurar roupinha, fazia, coletava, né, coisas para dar para ela quando tivesse um neném, ensinava a plantar batata, essas coisinhas, feijão. Ela fazia uma atividade ali legal. E o Márcio começou a ajudar ela e começou a ensinar os moleques a tocar flauta. Aí a favela era dividida em três pontos. Tinha o começo, onde era a dona Otávia ficava, o meio, onde eu ficava, e o final. E os moleques não podiam se misturar. Se um passasse para a área do outro, juntava um montão de moleque e metia a porrada no moleque. Aí os meus filhos começaram tocando violino no meio. E tinha o Márcio tocando flauta lá na gurizada do Márcio, até com esse Leandro Justino, do violoncelo. No início.
Aí começaram a se unir, né, também com os guris. Aí os meus filhos aprenderam a tocar flauta, ensinaram os moleques a tocar violino. E foi crescendo, cara, foi harmonizando aquilo. E misturou tudo, final, começo, pô, só dá guris, os guris com violino nas costas, na favela, cara. Hoje são mais de 400 na favela tocando violino. E aí foi surgindo a Orquestra de Corda da Grota. Hoje meus filhos moram lá fora nos Estados Unidos, numa... Havia uma época que tinha muito intercâmbio assim, da Orquestra de Corda da Grota com outros países, né? Então eles viajavam muito para Portugal, Espanha, França. E foram aos Estados Unidos uma vez e se tocaram lá em algum lugar. E os meus filhos, eles sempre fizeram uma ótima interpretação, cara, assim, da música. Né? Se você pegar uma partitura aqui, do, sei lá, um tchuc-tchuc no fubá, levar na China, o cara vai tocar também o tchuc-tchuc no fubá, igualzinho. Agora, você pode botar um amor nesse tchuc-tchuc no fubá, você pode botar uma coisinha assim, um temperozinho, que ele fica diferente, é uma interpretação. E os meus filhos fazem isso muito bem. E eles foram fazer isso lá nos Estados Unidos, e o cara gostou pra caraca, lá nos Estados Unidos, e ofereceu o bolso de estudo pra eles. O cara falou, porra, são gêmeos. Porra, vou ficar com esses dois aqui. Os moleques, a orquestra vem embora, eles ficaram. Já tem 15 ou 16 anos. Caramba. Que eles estão lá. É. O seu filho é aquele menino que participaram do... Teve um evento com a escola outro dia, e o Justino estava com o Salles também. Ah, e eu acho que teve dois meninos dos Estados Unidos da Grota que apareceram lá. Isso. Nos Estados Unidos. Na programação do ano passado, o Márcio Sérgio participou. Representando a Grota. E aí acabou que eles entraram ao vivo de lá. Ah, sim! Ah, então sim. Exato. Inclusive a gente falou sobre. Eu não sei se foi ano passado, 21 ou foi 20, mas o Justino também, o Leandro Justino, acabou aparecendo, porque foi logo depois que ele ganhou aquele prêmio do Jornal Globo, não sei o quê. Ganhou o prêmio do Jornal Globo e aí, para premiar ele de novo, foi aconteceu o que aconteceu. Foi exatamente nesse evento, missão. Exato. Ah, legal, legal. O Márcio falou também bastante do trabalho dele. Isso, pô, o Márcio é fã, cara. Pô, legal, cara. Eles têm lá, fizeram faculdade lá nos Estados Unidos, né? E na universidade mesmo já montaram essa banda deles, a banda Beatwins, que é os gêmeos brasileiros. Estão lá, empregam 8 americanos na banda deles. Ralam pra caramba, né? não é assim, nada assim, só vai ali, tem um ganho dinheiro pra galera. É uma relação do caramba. Viajam pra caramba, às vezes viajam tipo 20 horas pra chegar num lugar, tocar 40 minutos, 30 minutos e voltar pra casa. 20 horas novamente de viagem. Mas é assim mesmo, é o que eles gostam. E eu também faço aqui o que eu gosto, tô aqui hoje fazendo ainda este mestre. Faço várias experiências assim em violinos, né? E acabo, assim, depois de perder dinheiro, que você compra madeira lá de fora da Itália para fazer uma experiência, e acaba que assim, no final não dá certo, acaba tendo que voltar para metragem, para planta, o original, assim, que já era a mesma desde 1700. É a mesma medida, é o mesmo desenho, o mesmo contorno, não tem para onde sair no violino. Alguns instrumentos até conseguem modernizar alguma coisa, né? Mas o violino tem que ser aquilo, cara. Eu posso provar, já fiz muita experiência. Já gastei dinheiro e tempo. Eu queria saber, Jonas, vamos supor, eu fui tocado pelo Espírito Santo aqui para me tornar um luthier de instrumentos da família de corda, né? Aonde que a gente busca esse tipo de orientação? Como é que dica que você dá? Como é que, né? Como é que dica que você daria para começar? Para começar, né? Então, na minha época, eu sempre tive sorte na vida toda, né? E tinha esse curso, pintou esse curso de loteria da Funarte, né? Da loteria da Funarte. Aí, o professor ficou cego e tal, acabou o curso. A partir daí, pintou em São Paulo, cara, em Bertelli, um cara chamado Bertelli, lá em São Paulo, que também estava dando curso de luteria para aprender a fazer violino, violoncelo, baixo acústico e tal. Eu não sei se ele continua, o cara já era bastante idoso. Mas agora tem em Curitiba uma universidade, cara, que tem formação de luthier, um período de 8 anos. Caramba.
Caramba! É, um amigo meu, muito inteligente, Leandro Mombach. Né? 8 anos é o curso. E acho que tem também no Espírito Santo, cara, na cidade de João Neiva, também tem um cursinho de loteria. Fora isso, cara, a maioria deles vão para Itália aprender, né? É mais tempo que um curso de medicina, né? É um curso que o pessoal fala que mais dura, né? 8 anos é muito tempo, cara. Você chegou a orientar alguém, assim, sim, sim. A iniciar alguém no trabalho de manutenção e tal? Sim, já tive várias pessoas. O que deu sequência mesmo foi só o meu sobrinho, filho da minha irmã. Trabalha muito bem, trabalha melhor do que eu. Melhor do que eu, moleque, muito bom. Eu assim, não sou bom de ensinar. O cara, às vezes, saber fazer alguma coisa é diferente de saber ensinar. Tem cara que tem aquele dom de ensinar. Eu não tenho não, cara. Eu tenho que ficar ali perto de mim e se virar. Na área da música a gente vê muito isso, né? É? Mas o lance, o cara toca... Então... Muito, mas na hora de ensinar... Ele não gosta, primeiro, não gostar, às vezes não gosta, né? Não. Do ambiente, assim, de... Então, vem logo também a concorrência, cara. Tu vai formando o cara, vai tendo concorrência, o seu trabalho vai diminuindo, então, pô, aí... E aí, chama de egoísta, né, também. Ah, o cara sabe pra caramba e não quer passar o que ele sabe. É, mó egoísmo, cara. Mas o cara só não tem paciência, pô. O cara é tocar. Meu sobrinho trabalha muito bem, cara. Trabalha, porra, muito bem mesmo. Mas hoje no Brasil, quando eu comecei, em todo o Brasil, cara, acho que tinha 6 luthiers no Brasil todo. Hoje tem, cara, inúmeros luthiers. E tem uns caras muito bons aí, fazendo um instrumento muito bom, cara. Tem algum que na tua trajetória tu falou, não deveria ter passado esse instrumento? Tem. É muito bom pra aquela pessoa e tal. Ah, de ser bom assim? É. Ah, não, vai, não. Caramba, esse instrumento que eu fiz aqui... É, não, assim, até... Já tem muito luthier, mas ainda assim tem muito trabalho. Uhum. E eu, pô, já tô com 60 aqui, 60 anos. Mas não tem nenhuma assim que tu sentiu ciúme de ter passado, não? Não, não. Eu sentiria. Se eu fizesse um instrumento muito bom pra alguém por encomenda, eu fazer outro, aqui, você quer ficar. É, não. Tá taurindo, né? Até porque eu tô com 60 anos, tive câncer. Uhum. Aí, pô, não morri. Aí, ultimamente, o que eu tô fazendo? Eu trabalho segunda e quinta-feira. Uhum. Aí, o resto da semana eu vou brincar, eu cavo buraco. Não se apega tanto. Mais. Não se apega muita coisa. É, aí quer dizer, esse negócio de. Eu cheguei à conclusão que esse negócio de muito trabalho dá certo, não. Ah, não. Aí, pô, tem um tio ali pra galera. Pra então. Bacana. É, aí eu fico assim, não. Não importa, não. Tem uma época lá específica, lá, época de festival? Não, assim, na área de instrumento assim, violina, assim, não, tem não. Vai assim, altos e baixos, o ano inteiro, assim, né? Muito relativo. Na pandemia, quando iniciou a pandemia, foi muito bom, cara. É mesmo? É, os caras tinham que ficar em casa. O cara em casa, ele vai pegar o instrumento pra dar uma mexidinha, né? Aí pega e vê um defeito, aí levava e o cara lotou. Assim, só não foi muito bom porque eu tive muito trabalho. Mas o pintor trabalha pra caramba. E continua. Mas é assim, tudo em relativo. Isso também é uma outra coisa que eu queria perguntar, a gente conversava na vinda pra cá, né? Como é que foi a pandemia? Se não tem show, teoricamente, né, você para uma engrenagem ali de técnico de áudio, de gente que trabalha em casa de show, não sei o quê. E por outro lado também, vocês, né, acabam... Como é que foi na pandemia, né? Pra vocês todos aí, né? No meu caso foi assim, cara. Bastante trabalho, né? Eu trabalhei na Alemanha, cara. E eu fui trabalhar lá na Alemanha justamente porque a oficina do cara estava lotada de instrumento. E lá é o seguinte, você leva o instrumento para consertar. O cara te dá o orçamento e te diz que o dia que você vai pegar. Aí vamos supor, deu R$100, ó, vem pegar semana que vem, terça-feira. Aí tu chega lá, o instrumento não tá pronto. Os R$100 cai pra 80. Normal. Ah, pô, vem amanhã. Aí chega amanhã, não tá pronto, cai pra 50. Chega uma hora que você tem que consertar e pagar lá. Ainda pagar o cara. Entregar o instrumento e pagar o cara. Aí, pô, chega lá, o instrumento do cara tava lotado de trampo.
desesperar. E... aí a temporada está aumentando. 3 meses eu entreguei tudo. Entreguei tudo. Se aumentar o número de instrumentos, eu também aumento um pouquinho a hora de trabalho. Mas não deixa acumular não, me incomoda muito. Ficar com o instrumento na oficina para entregar e tal. Me incomoda. Aí não fica não. O violino, no caso. O violino, pô, eu compro a madeira na Itália ou na Alemanha, né, todo o kit da madeira, do instrumento. Hoje, um kit de madeira para eu fazer um violino custa, em média, sai para mim, chegando na mesa da oficina, R$3.500, R$4.000. A madeira para eu fazer um violino. Eu levo, em média, 4 a 5 meses para fazer um violino. Nesse período, né, então eu vou fazendo restaurações, né, que é o que cobre a conta de luz, né, a compra e tal. São com restaurações. Esse violino, depois de pronto, custa R$15.000. Assim, você lembra, mas assim, vou até comparar aqui. Esse dia passou uma parada na televisão, que a menina pegou o quadro da mãe, não sei o que e tal. E o quadro valia milhões, né, de... Eu estava pensando, cara, o quadro não emite som nenhum. Pô, fica ali na parede, caralho. Pô, que maluco, caralho. Pô, leva 6 meses fazendo violino, cara. Aí, na verdade, não é os 15 mil, né? Aí você vê, tive mais 3.500 da madeira que eu comprei, mais luz, água e tal, não sei o quê. Às vezes dá errado, acaba perdendo uma peça de madeira ou outra, tem que trocar mesmo, tem jeito, perde. E... então, não é esse valor todo, né? Do violino. E às vezes chega instrumentos de clientes, instrumentos com 80, muitos violinos aí tem 130, 140. O meu filho mesmo tem 162 anos. Viu? Comprei num brechó na rua do Labradio. O violino vale assim hoje, assim no real, em média uns R$80.000. Sim, barato, se for vender aqui no Brasil, né? Aí, pô, mas chega a instrumento de cliente que vale... Esse dia eu tava com um contrabaixo, que o cara vendeu pra alguém na Itália, eu tava acabando de restaurar, que o cara veio buscar. E o cara vendeu por R$350.000. Vendeu barato, assim, moeda, né? Para o cara que pagou em euro, só barato. Aí, quer dizer... O que eu tava falando, né? A gente falava sobre falsificação material. Falsificação, isso aí, e... isso aí que eu ia chegar. Então, aí a falsificação. Cara, tem muitas situações que o cara vende a etiqueta de um violino, ou violoncelo, ou qualquer coisa, por um valor maior do que um violino em si. Os caras roubam a etiqueta, você leva pra consertar, às vezes não presta atenção e tal. E o cara vende, tira a etiqueta, bota uma outra maluca ali, meio parecida. E vende aquela etiqueta cara pra caraca. Tem uns livros que tem... como é que seria um livro que tem várias etiquetas? Tem um nome... Dicionário não, é... Catálogo de etiqueta. Aí, eu por via das dúvidas, eu faço a minha a fogo, né? Eu tenho faço um treino e boto ali a minha etiqueta escrita a fogo. Que é mais difícil, o cara for tirar, ele vai ter que raspar ali. Aí vai raspar, o instrumento vai perder a espessura, aí vai dar lobo. Lobo é uma... quando o instrumento dá duas notas na mesma posição. Né? Você vai fazer um lá e dá um lá em si, dá duas notas e vibra ali. Se tirar a espessura, vai dar isso aí. Então faço isso aí a fogo. E é isso, esqueci o resto. E aí, essa, por exemplo, você falou de manutenção. Você fatalmente deve receber esses instrumentos mais baratos do projeto social para fazer manutenção. Uhum. Normalmente lá, né? Acaba sim. Isso também. Sim, chega. Vocês já receberam ou identificaram algum instrumento, por exemplo? O cara comprou o instrumento, só que o instrumento é roubado. Ih, já chegou várias vezes no meu sino. Mas sim. Como que vocês conseguem identificar assim que o instrumento é roubado? Ah, eu. Assim, quando. Passa a matéria na televisão, compraram um violino, Stradivarius, por 1 milhão, não sei o que e tal. Pô, aí é certo, cara. Passa 15 dias, começa a chegar alguém, manda lá e, pô, roubaram meu violino. Os moleques saem da roupa, os caras vão lá ver na televisão, né, que vale tanto roubo. Meu filho mesmo foi assaltado. Levaram um violino e uma viola do meu filho.
Eu que havia feito os dois, violino e viola, que né, fiz pra ele. E passou uns 3 meses, o cara foi lá na minha oficina e vendeu o violino. Não, a viola. O violino não apareceu. Vendeu a viola. Aí eu, pô, quanto você quer, cara, na viola? E na época acho que era tipo R$1.500. Eu falei, pô, cara, fazendo o seguinte, isso aí, você conseguiu isso aonde? Ah, comprei na internet, eu vi lá na internet, aí comprei, eu, pô, e agora? Posso acusar o cara, né? Sim. Acabei tendo que comprar do cara o instrumento, que era do meu filho, pra devolver. Mas acontece com vários clientes, quando são roubados, eles já avisam logo, né? E toda vez é a mesma situação. Eu tenho que comprar o instrumento do cara e depois cobrar do cliente o que eu paguei. E é sinistro, às vezes o cara não acredita que eu paguei aquele valor. Nesse caso, você tinha feito o instrumento entregado pro seu filho foi roubado, o cara foi e levou o instrumento pra você. É. Pra vender. No caso do violino, eu vejo assim da segunda forma, que acho que é a forma que a maioria das pessoas vê. Por exemplo, eu vejo primeiro o valor do violino. Por exemplo assim, se eu fazer uma manutenção num violino de autor, eu olhei ali o violino e sei que aquele violino vale 15 mil. Aí já tem uma média na cabeça, já tem alguns assim que é para trocar um cavalete, né, uma coisa assim. Aí se é um chinês, eu sei que o instrumento vale em média aí 600, 800 reais aí, né? Então já é outro valor, né, na cabeça. Aí o tipo de cavalete, né? Vamos supor, se no caso for o cavalete. O tipo de cavalete. Eu tenho uma média assim, do valor que eu comprei aquele cavalete. Aí tem o dobro do valor daquele cavalete. Uhum. É o que eu cobro ele instalado ali no instrumento. Aqui tem um outro macete para dar preço. Macete é. Você tem que ficar de olho no carro, o cara chega na qualidade. Você fica só. Mas tem cara que é malandro, tem cara que vende Uber. Aí você olha o celular dele. Então, minha trajetória. Eu vim, na verdade, de uma família que não era de músicos, né? Não tinha uma musicalidade na família. Mas eu tinha a parte dos trabalhos manuais, assim, né? Meu avô era operário, meu pai se formou em engenharia, mas também, né, era aquela coisa, estragou máquina de lavar roupa, né? Vai consertar, assim, né? Então, eu vim assim, de um ambiente onde se mexia em tudo, assim, se desmontava tudo, né? Então, eu trouxe esse... Eu tinha essa habilidade de manuseio, assim, de ferramenta e tal, né? E aí, na adolescência, que a música entrou na minha vida, comecei a ouvir música, comecei a, né, o rock primeiro, assim. E aí, aquele desejo de tocar, de ser músico, né? E aí, essa coisa, toca ali, toca aqui, não sei o quê, mas, né, o dinheiro, assim, né? Era a questão, assim. Então, eu comecei a, já acho que com 18 anos, eu comecei a achar outras alternativas, assim, né? Como eu tinha essa habilidade manual e estava gostando de música, comecei, a primeira coisa que eu fiz em loteria foi rabeca. Eu comecei a pesquisar e gostava da rabeca, comecei a procurar livros, referências, procurar quem tinha rabeca para ver como era e comecei a fazer, assim, pegava a madeira inteira, esculpia a rabeca, abria no meio, cavava e foi as minhas primeiras experiências como luthier, assim, né? E aí meu avô tinha uma oficina, uma marcenaria, que eu ficava lá. Mas aí fiz um monte de rabeca e na sequência vim morar no Rio de Janeiro, assim, né? A música já estava começando a ficar muito forte na minha vida, assim, o desejo, né? Comecei a tocar clarinete e aí vim para o Rio de Janeiro, assim. Tinha dois amigos que estavam aqui, músicos, e eu falei, vou para lá, vou tentar lá. Sou de Porto Alegre. Sou de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul. E aí vim pra cá em 2007 e fui tentando tocar clarinete, estava aprendendo, começando ainda. E aí, né, sempre essa questão que o músico tem, né, o dinheiro, assim, né, como conseguiu se manter, assim, só tocando, né.
E aí nesse, foi logo no início aqui no Rio, apareceu também um curso da Funarte, que era um curso muito breve, assim, de, acho que eram 3 dias, com o José Vieira, né? Sempre esqueço o nome dele. José Vieira, e aí eu fiz, assim, eu ia fazer de clarinete, tinha opção de clarinete, mas eu vi que tinha de luteria, eu gosto disso, vou tentar isso, né? E aí foi bacana, assim, eu gostei muito, assim, me identifiquei ali com o trabalho, né? E aí aquilo ali me despertou o desejo de seguir, assim, né? Mexendo com o instrumento. E aí eu tocava na orquestra da ProArte, né? Que o Thiago também fazia parte. E aí isso propiciou, né, o estar em contato com músicos de sopro. Então eu comecei a mexer em instrumentos de sopro, comecei, né, tinha um monte de instrumento ali, volta e meia estragava uma coisa, né, os músicos perguntavam, o que você acha que é isso aqui, isso aqui. Então eu comecei a mexer, começou a fluir, e aí, né, deu bem mais uma evoluída assim, no trabalho da luteria. Né? E aí nisso eu tive uma filha, e aí já estava meio também cansado, um pouco de tocar clarinete, assim, né, deu um furacão ali na vida, e eu comecei a estudar piano. E aí queria estudar harmonia e tal, e aí conheci o Marcelo Caldi, né, que é um acordeonista, e já conhecia, mas me aproximando, né, para ter aula de piano com ele, e aí ele é acordeonista, ele me mostrou o acordeon e, pô, né, instrumento fantástico, assim, né, e aí comecei a tocar acordeon, né? Quantas voltas, assim, né? E aí, tocando acordeon, o Marcelo estava criando a orquestra sanfônica, uma orquestra de sanfonas. E aí fui fazer parte. Estava começando a tocar ainda, aprendendo. Saindo de um ensaio, fui assaltado, né? Santa Teresa, com a sanfona nas costas. Parou a moto, o cara quis levar a sanfona. Né? Aí tive que fazer. Entreguei. E aí, né, o mundo cai ali naquele momento, né, era uma ladeira, arrasado, eu vi a moto, o cara, eram dois caras dirigindo, o outro carregando a sanfona aqui, sanfona com instrumento que pesa 12 quilos, né? Na curva, a moto voou, né, no chão, assim. E aí eu fui correndo, peguei a sanfona de volta, fui pra casa. Que se lasca esses caras daí, né? Fui pra casa correndo, quando eu cheguei em casa e abri, tava quebrada a sanfona, né? Assim, a parte dos baixos destruiu a madeira, assim, né? E então, fiquei naquele desespero agora, né? O sanfona é um instrumento caro pra caramba, né? Um sanfona que eu tinha ganhado de presente. E aí, levei, né? Tem um luthier aqui no Rio de Janeiro, assim, que é bem conhecido. Levei nele, ele falou, ó, não tem o que fazer, né? Aí falei com um outro cara, que não é luthier, mas também trabalha com algumas coisas, né? Ele falou também não tinha o que fazer. Eu falei, não, alguma coisa tem que fazer. E aí eu desmontei o instrumento inteiro e comecei a pesquisar como é que eu vou arrumar o instrumento, né? Tem que refazer a madeira, tem que, né, as peças amassar, tem que refazer tudo. E aí também o fato de eu estar dentro de uma orquestra de sanfones, né? Também foi muito favorável, assim, né, para eu conseguir desenvolver, né. Então, mexendo no instrumento, né, as pessoas da orquestra estavam com problema na sanfona e já procuravam, Roberto, você consegue arrumar isso aqui? E aí eu comecei a arrumar o instrumento de todo mundo dentro da orquestra, né. E aí comecei a arrumar o instrumento do maestro da orquestra também, Marcelo Caldi, né, ele também criou confiança. E aí, ali a orquestra são quase 20 sanfoneiros, e aí os sanfoneiros têm uma rede, né, de amizades, assim, que aí começou a pintar com boca a boca, assim, todo mundo começou a me procurar, também pela falta de luthier de sanfona no Rio de Janeiro, né, tem muita gente tocando, né, e uma pessoa que conserta, assim, então muita gente começou a me procurar, e aí eu fui, é isso, comecei a investir, juntava um dinheirinho, comprava mais uma ferramenta, né. E aí a sanfona é um instrumento que tem madeira, tem metal, tem couro, tem tecido, tem, né, são inúmeros materiais, né, que compõem. Então você tem que ter isso, conhecimento de alfaiate, você tem que ter o conhecimento de sapateiro que trabalhar com couro, você tem que ter o conhecimento de trabalhar com metal, com madeira. E aí eu comecei já a juntar tudo que eu já sabia, né, comecei a pesquisar,
não existe curso de luthier de sanfona, né? Então também não tinha quem procurar, né? A quem pedir ajuda, então foi um desenvolvimento totalmente intuitivo, assim, né? Desmontando instrumentos na experiência, fui entendendo, né? E aí comecei a ter a oportunidade de pegar instrumentos bons, assim, instrumentos top, assim, de linha. Só por curiosidade, aquele instrumento que caiu, você conseguiu resgatar? Resgatei, restaurei, ficou novo e já vendi. Vendi, né, já para comprar outro, assim. E qual a diferença de acordeon e sanfona? Cara, é um nome. Acordeon é um nome universal, né? Que, e aí sanfona é a forma como é chamado no Nordeste, principalmente, e no Sul chamam de gaita, né? É a mesma coisa, mas é questão de regionalismo, assim, né? E o lance assim, dos baixos, 120, 120? Depois eu dou uma mostrada ali, eu trouxe uma de 8 e uma de 120. Depois eu dou uma... mostro pra vocês. Quer concluir ou tá passando aqui? É, só para concluir então, assim, né? Mas aí essa rede de sanfoneiros foi me ajudando e eu pegando instrumentos bons, comecei a ver como é que eles vinham de fábrica, né? Comecei a analisar tudo para também começar a criar um padrão, assim, de trabalho, né? Onde é que eu tenho que chegar, né? Porque eu acho que o acordeon é um instrumento popular, eu pego muitos, assim, né? E como não tem uma falta de luthier, assim, você encontra de tudo, né? Instrumento remendado com durepox, você consegue, mas tudo que você possa imaginar, a galera faz para conseguir resgatar um instrumento, né? Amarra a mola aqui, prende lá, né? Para fazer funcionar, assim. Então, né, eu comecei, não, tem que achar um padrão que seja, né, bom, assim, né? Como se o instrumento tivesse de fábrica, assim. Então, também, pegando instrumento bom, comecei a ter uma referência do que era um bom instrumento, né? E aí, né, consegui desenvolver um trabalho que solidificou, assim, né? Já consegui receber por meus acordeonistas, né, renomados, assim, que são ídolos, que eu nunca imaginei que estaria perto deles, né? Recebo em casa, assim, vários ídolos, assim, são, né, uma alegria, assim, você vê que deu certo ali o trabalho, assim, né? Talvez dos três você seja o mais recente no trabalho como luthier, né? Talvez muita coisa esteja acontecendo aí, mas que isso? Galera que se interessar, né? Daqui a pouco até pedir para você mostrar os instrumentos, né? E a galera que se interessar, que dica que você daria? Assim, eu acho ainda bem difícil a questão do acordeon, porque, assim, também continuo buscando, né, informações e é bem escasso, assim, de material, né? E é engraçado que o Brasil já abrigou mais de 30 fábricas de acordeon, né? Década de 40, 50, assim, tinha inúmeros acordeons, tinha a Todeschini, que foi a maior, a maioria no Rio Grande do Sul, a Todeschini que exportava, né, para a Itália, peças, que, né, que fazia também esse canal nacional. Só uma pergunta, é Todeschini, né? Todeschini. Ela tem uma linha de cozinha também, não é a mesma coisa? A Todeschini teve um grande incêndio, que eles venderam tudo, todo o material da fábrica de acordeons para alguns funcionários, né? Venderam não, né? Deram, foi algum acordo que eles fizeram e passaram a fabricar móveis de cozinha. É a mesma fábrica. E algum esquema aí que não sei te dizer assim, o que aconteceu exatamente, né? Mas teve um grande incêndio que mudou o rumo da Todeschini. Né? Aí tem a escandalha brasileira? Tinha escandalha, né, brasileira. Que, aliás, é uma coisa que quando você vai buscar um instrumento, né, o pessoal sempre fica muito ligado. A diferença de preço, eu acho que de qualidade também é bem grande. Mas então, eu vim do Rio Grande do Sul, e o Rio Grande do Sul tem uma tradição muito grande, né, de acordeon. Assim, tem lá, tem muito luthier, muito. E, só que também são circuitos muito fechados, né? Quando eu ia para lá, eu procurava um ou outro, mas ninguém fala, ninguém é isso, né? Falam meio que um silêncio ali, assim. Protecionismo. Então, como eu também não moro lá, também não consigo construir nenhum vínculo, assim, com alguém de lá para poder aprender mais, assim, né? Então, foi, no meu caso, foi bem intuitivo, assim, foi de mexendo, foi prática, né? Eu acho que o primeiro passo é esse, né? A curiosidade, assim, de você desmontar e tentar entender como funciona, né? E quais são os fundamentos do instrumento. Mas realmente, tipo, procurar escolas, referências, assim,
YouTube a gente acha bastante coisa, sim, né, também. Acho que o YouTube a gente é uma ferramenta, né, para quem tem a curiosidade, né, tem muita coisa de fábricas de acordeão na Itália, assim, então você consegue, isso é uma coisa que eu fazia muito, né, pensar, preciso fazer um trabalho, que ferramenta que eu vou usar? Aí eu catava esses passeios por fábricas, e aí dois segundos ali que aparecia a pessoa fazendo o que eu queria, dava um pause e falava, que ferramenta é essa? Né? Então muita coisa foi assim, né? Tive que catar, né, referências para descobrir como fazer certas coisas. Né? Então, para mim foi isso, assim, a busca da curiosidade e bem intuitivo. Assim, né? E arrisquei pra caramba, você fazendo experiência, dando errado. Tem que começar de novo, né? Gastou tubos de durepox. A gente sabe que aqui no Rio, principalmente, né, tem esse período aí de São João e tal. É. Qual é o fervo lá da oficina? Então, esse período de São João é o carnaval da sanfona, né? É a época que bomba a sanfona, né? Mas agora, né, a gente tá vindo esse pós-São João também, né? Mesma coisa do carnaval, né? Tem a galera que leva para se preparar e a galera que leva para socorrer depois, né? Mas mesma coisa, assim, essa época agora é... E a sanfona, né, acho que o sopro no Brasil tá ligado muito a essas bandas, né? No interior tem muito, assim, existe uma tradição. E as cordas também, né, nas orquestras, assim. E a sanfona, no Brasil, tem um vínculo com a música popular, muito mais rural, né? E tanto no Nordeste, né, o forró, como no Rio Grande do Sul, né, os ritmos, a sanfona está ligada à vida rural, assim, à cultura rural. Assim. Então, também tem uma peculiaridade, assim, do instrumento, assim, que... Você tinha falado do público, né? Qual o público, assim, procura, né? O público da sanfona, no Rio de Janeiro, é o público do forró, né? São as pessoas do forró. E a sanfona não está ligada a muitos outros, né? Tem alguém que toca choro, né? Mas muito pouco, né? Tem alguém que toca música europeia, mas muito pouco, assim, né? O público da sanfona no Rio de Janeiro está ligado ao forró, assim, a cultura do forró, a cultura nordestina, assim. É isso, essa época de São João é a época que bomba, assim. E contigo lá, Beto, como é que foi? A pandemia foi, né, um primeiro momento, né, sumiram todos os trabalhos, mas não estou trabalhando também, assim, agora não vou conseguir levar, então tinha muito isso, né, de os músicos estavam em casa tocando direto, precisavam, mas também estava todo mundo sem trabalho, então ficaram levando adiante, né, o que estava contando para eles, né, a volta dos trabalhos na pandemia foram de pessoas que trabalhavam em outras áreas, estavam tentando achar coisas para fazer em casa, né? Então é isso, começaram a resgatar os instrumentos da avó que estava guardado no armário, começar a estudar, então aí tinha que restaurar. Então os trabalhos foram muito isso, assim, pessoas que queriam achar coisas para fazer em casa. Os músicos estavam sem trabalho, né? Então os músicos sumiram, assim. Né? Muitos amigos, assim, também acabei, né, mexendo os instrumentos, né, para também um desespero para o músico ficar com o instrumento ruim em casa sem poder tocar, né? Então, assim, mas foi sobre tudo isso, né? Instrumentos, restauração de instrumentos para pessoas que queriam movimentar a vida com outra coisa, né? Parar em casa. Foi o... E contigo, Roberto, como é que é? Questão de instrumento roubado, assim, para mim nunca apareceu, assim, também as pessoas que acabam levando instrumentos são sempre uma referência, assim, né? Às vezes surge pessoas sem referência nenhuma, quer levar instrumentos, assim, que, né, assim, então, assim, eu procuro sempre saber quem é, né? Mas é muito raro, geralmente as pessoas dão referência, só amigo do fulano, que indicou, né? Também tem também não, meu ateliê também não fica tão aberto, assim, tão exposto, né? Assim, até então tem sempre trazer pessoas que são do meio, assim, amigos de amigo, então, assim, não, nunca chegou o instrumento roubado, assim, né? Nunca identifiquei nada. E... Instrumento falsificado. É, instrumento falsificado também não tem muito, não. O acordeão é um instrumento com uma complexidade, assim, tão grande. E, né, a gente vê alguns instrumentos alterados, assim, né? Mas também são bons, mas, assim, eles
bota uma tampa de um outro que vai um pouquinho mais, assim, mas... Se o cara falsificar um acordeão, o cara fala, pô, caralho, uma fábrica. Isso é. Conseguiu fazer um acordeão falsificado. É, e aí... Né, então, assim, o acordeão tem uma coisa assim, tem pouquíssimas fábricas, né? Então a gente consegue identificar mais ou menos qual acordeão é de qual fábrica, assim. Você não tem uma variação tão grande de instrumentos, assim, né? Tem muitos instrumentos antigos, por exemplo, nacionais, né? Como foi, já teve mais de 30 fábricas aqui. Então, tem muitos instrumentos nacionais, antigos, que são de qualidade muito ruim, assim, né? Isso rola muito, assim, que são até difíceis de restaurar, às vezes, né? E os instrumentos chineses também, então, é uma questão que muitas vezes não tem o que fazer, assim, né? A qualidade é tão baixa, assim, os materiais são descartáveis, né? Que também são instrumentos que às vezes não vale a pena, assim, né? E arrumar, assim. Então... assim, entre as fábricas nacionais e as internacionais, tem alguma diferença de fabricação? Tipo, o que eu tô falando é assim, de qualidade. As brasileiras estão no mesmo nível ou tipo, é discrepante, assim? É discrepante, sim. Qual é a melhor? Então, porque o que acontece? As fábricas no Brasil, elas são mais ou menos década de 40, 50, 60, né? E eram fábricas muito pequenas, assim, né? Eram tradicionais? É, e também é um tempo em que o acordeon não tinha desenvolvido tanto, né? Hoje o modelo de acordeon tem milhares de recursos que na época não tinha, né? Então, assim, esses nacionais, por exemplo, já não tem a qualidade de um instrumento mais atual, assim, né? E hoje em dia no Brasil tem uma fábrica maior, assim, que é na Paraíba, que é de um acordeonista, o Salazan, agora não lembro o nome dele. Amazon. Ah, mas, isso. Que é a... Fugiu o nome, você sabe? Fugiu o nome da fábrica. É, daqui a pouco eu lembro. Mas tem essa fábrica dele, que eu nunca toquei nos instrumentos, mas já me falaram, assim, que deixa um pouco, assim, ainda, né? Mas também é muito atual a fábrica, né? É, assim, mas não tem instrumentos tão bons, assim. Agora, você pega instrumentos italianos, né? Já tem uma tradição de séculos, mais de séculos, assim, né? Então, naturalmente, já está, né, um pouco mais... Letícia. Isso. E a cultura do acordeão não é daqui. Não é daqui. Porque quando a gente pensa em acordeão, sanfona, a gente assemelha sempre ao forró nosso, né? Brasileiro. O acordeão é um instrumento de tradição italiana, francesa, né? Assim, tem algumas regiões do leste europeu, assim, que também tem... É, mas é um instrumento basicamente europeu, assim. Que se ligou pelo mundo inteiro através da música popular, né? Você tem no México, você tem grupos de músicas com acordeon, na Colômbia, né? Você tem diversos lugares, mas a origem do instrumento é as europeias. As fábricas, né, são tudo de lá. Então, deve ser por isso, né? Acho que naturalmente isso tem um investimento maior, assim, né? Não tem um tempo maior, né, de experiência com o as fábricas no Brasil vieram muito por conta das imigrações europeias, né? No Rio Grande do Sul teve muita imigração europeia, então também naturalmente traziam instrumentos e começaram a desenvolver lá, assim, eles são instrumentos bem populares, assim, de, né? Não são instrumentos mais simples, assim, né? Não é instrumento de concerto, né? A Argentina é forte, né? A Argentina também é forte no acordeon, na região de Corrientes, né, na região de Chamamé. E também o bandoneon, que é uma variação do... É um tipo de acordeon? Segue o mesmo princípio, mas é outra afinação, né, outra forma de funcionamento. O bandoneon é aquele que não tem teclas, o som... É aquele meio quadradinho, né, com botões de dois lados. Eu jurava que a origem era da Espanha justamente por isso, porque isso aí foi tudo colonizado pela Espanha, né? Sim. Aí eu achava que era da Espanha, porque eu já vi muito. Eu gosto muito dessa história de medieval. Sim. E a gente sempre vê a bandeira lá da Espanha com o pardo tocando. Sim. Aquele Brasil, mas aí você falou que na Itália. Começou na Itália, assim, né? Mas tem, né, o leste europeu também tem fábricas, né? Portugal, assim, tem várias fábricas na Europa, assim,
A Itália é o grande peso, Castelfidardo, né? Uma cidade que gira em torno do acordeon, né? Tem diversas fábricas lá. A gente viaja nas histórias, né? É. Duas belas histórias aqui, e eu tenho a minha também. Né? Meu nome, como foi falado, Reginaldo. Eu sou natural do Rio de Janeiro, mas sou filho de mineiro. Meu pai veio para cá quando eu não era nascido, né? Somos uma família de quatro irmãos, e um deles era trompetista do Mineiro, né? O mais velho, que não sabe apertar um parafuso. E eu brinco com ele, falei, pô, cara, você não sabe, tu não sabe fazer isso. E eu já caí mais na área da técnica ali mesmo. Né? Então meu pai veio para cá, de uma família de Ourives, né, de Minas Gerais, e chegando aqui ele já tinha essa familiarização com a ouvisaria, né, e ele partiu para a área de técnico de instrumento de sopro. O tempo foi passando, meu nascimento e tal, e foi onde que eu, daí começa toda a minha saga. A gente trabalha com isso desde o momento, só fazemos a parte de instrumento de sopro, né? Uma área que é, como o Humberto disse, é bem minuciosa a coisa, e você procurar um técnico realmente é um técnico, né? Um técnico, ele existe muita a deficiência, mas esperamos que a gente consiga. A nível Brasil está melhorando isso, né? De todas as formas. Então, essa minha atividade vem com um trabalho da dedicação ali, que meu pai sempre parando, né, já a idade chegando, e ele falou, não quero mais. E aonde que eu começo já com toda a paciência e tal. E na área de estudo, ele me colocou para estudar na escola com Joaquim Naegle, né, lá no Meia, que ali também foi uma das grandes atividades, foi porque era um professor originário da Alemanha. Chegando aqui, ele cedeu a garagem do sótão, né, podemos dizer a garagem da escola de música dele, para meu pai trabalhar. Nesse meio termo, meu pai trabalhou ali. Depois eu vim estudar com esse professor, aquele professor pirão, e valeu a pena. Atualmente, a gente trabalha nessa atividade ali há um bom tempo. Hoje, temos várias histórias de superação, né? Como o nosso amigo Jonas disse aí, que a gente passa, né, experimentos, isso, aquilo, naturalmente a gente vai fazendo coisas que uma pessoa que fez aquilo não faça isso, mas você faz justamente para ver o que vai dar aquilo ali. Né? E você consegue, hoje, você consegue chegar e falar, não faz isso não. Né? Autonomia própria, porque você já passou por aquilo ali. Imagine um livro de 100 páginas de você olhar a 13ª e falar assim, eu já passei, e você fala para aqueles que estão vendo, olha, não faça isso, porque isso daí poderá acontecer isso, e acontece mesmo, por experiência própria. E hoje aqui no Rio de Janeiro, a minha área de profissionalização, devido eu venho de família, hoje eu sou autorizado em Yamaha aqui no Rio de Janeiro, né, abrangendo todo o Rio de Janeiro, e não só Yamaha, mas como outras, né? Imo, Shelter, Voga, Veril, uma série delas que a gente. Mas a Yamaha é o carro-chefe, porque é uma empresa que ela propõe diversas situações. A base de tudo é o conhecimento, e ela te proporciona isso. Então, é um detalhe que eu trago com muito orgulho, né? Porque é uma atividade que a gente passa dias, passa hora, passa noite, você só faz aquilo, você olha e você fala assim, eu quero ser o bom nisso, quero ser o melhor nisso. Né? Então isso te leva
a dedicação, né, te leva a você fazer aquilo dali repetidamente. E com essa repetição te leva a não a perfeição, né? Porque a perfeição é uma coisa muito forte, mas a uma qualidade legal. É, eu conto uma breve história aqui. Eu tinha um conhecido que ele vendia programas de telefonia, né, na época, e ele foi morar num prédio que ele chegou pra mim. Quando ele viu lá na oficina, ele falou: poxa, Reginaldo, trabalha com isso? Cara, veio morar um rapaz no meu prédio, que ele começa a estudar de manhã, 7 horas, e só para à noitezinha. Aí eu virei para ele e falei, primeiro momento que eu senti tal, eu falei, mas e aí? Pô, o cara é chato. Eu falei, é chato, cara. Eu falei, qual prédio é? Aquele prédio ali na rua do Riachuelo e tal. Eu falei, tá, olha, o que você faz quando ele acaba de... Ah, eu dou graças a Deus. Então, a partir de hoje, você vai mudar essa tua cultura. Quando ele acabar de tocar lá, de tocar, você aplaude. Aquele cara ali é simplesmente o primeiro flautista do teatro municipal. Então, eu acho que um profissional, ele ficaria muito triste, né? Quando ele acabasse o trabalho dele, não tem nenhum... Oh, valeu! É um reconhecimento. Eu acho que vale muito mais do que grana, né? Então, esse ponto do reconhecimento é muito interessante. Então, conto isso justamente para mostrar que a parte de quando nós nos dedicamos, o resultado só tem a ser perfeito. E você, Reginaldo, o que você então, indicaria para a galera que está interessada? Então, hoje, aqui no Brasil, hoje, foi fundada uma associação de luthiers, chama-se Luthiers do Brasil. Né? Aí entra um fato muito interessante. O luthier, nos tempos antigos, era o profissional das cordas. Né? E hoje já começou a se veredar para outros lados. Abrangeu a área do sopro, né, e outras coisas mais. Então, essa associação surgiu em São Paulo, tá? Eu sou filiado a ela. Como dito, é uma associação que ela traz informações, todos os membros, do mais antigo ao mais moderno, ele, qualquer dúvida que ele venha sentir, ele busca lá. Né? Sendo que é uma associação, ela está ainda em formação e tudo mais. Né? A gente tem alguns técnicos que participam dela aqui, e não sei se você já ouviu falar, a Stefan participa dessa, que é o de tapeceria da Serra, é um técnico bem conceituado também. E a ideia aqui, eu em 2005 a 2012, eu ministrava um curso que era justamente na Marinha. Esse curso na Marinha era para profissionais da música de todos os estados. Ah, mas podia vir todo mundo? Não. Em cada estado escolhiam-se 2, por antiguidade, na área militar, né? E esse curso era ministrado aqui no Bananal, no CIASC, Centro de Formações da Marinha. Lá tinha toda a parte de dava para fazer um curso. E para você ter ideia, a gente fazia um curso na área de manutenção de arma. Então tinha suas bancadas, né? E caía tudo certinho. Tinha suas bancadas, era ferramental e assim de fazer. Desse curso, né? É interessante. Cada um suas armas. É, justamente, a nossa arma daí. E esse curso é interessante porque essa associação hoje tem profissionais que fez o curso aqui comigo. Né? Então você vê que, poxa, como é legal. Um crescimento esse ponto de formação. Né? Como dito, um caso
e eu, no caso, faço parte da Yamaha, então ela tem, ela nos dá muito material para você trabalhar, dúvida. Antes da pandemia, a gente, nós nos encontrávamos uma vez por ano. Uma semana era reservada para você ir para lá, e eles traziam técnicos da Europa, do Japão em si, trazia, né? E ali tirava-se dúvida, porque é um fato interessante que nós brasileiros, nós temos a dinâmica. Uma certa vez trouxe um japonês que ele botou o problema lá e ele ficava olhando para aquilo. Passou uns 20 minutos para ele tomar a atitude do que fazer. Aí eu pensando comigo, eu falei, poxa, é o segmento deles, né? Porque nós aqui no Brasil, você identifica o problema, né? Você já tem em mente o que vai ser feito aqui bem rápido. Mas o trabalho deles é isso, a pressa. Não tem pressa, né? Bem interessante isso. Foi falado também no número, né? Aqueles mais novos talvez não conheçam, o mercado das flores. Né? Mercado das flores, um tempo atrás, ali tinha muita relógios. Ah, eu tenho relojaria ali, tinha de sobra. Vocês lembram disso, né? No centro da cidade. Então, na área de instrumentos musicais, eu acho que cada vez que tiver mais é melhor, entendeu? Porque justamente tem mercado para isso. E esse mercado, ele só tem... às vezes você se especializa em um detalhe e o outro se especializa... hoje tem técnicos que só trabalham com uma forma. Isso daí é uma dádiva. Quem são os teus principais clientes? Ou qual o perfil diverso dos teus clientes, ou seja, você tem, de repente, o pessoal das igrejas, você tem os militares, você tem os projetos sociais, você tem o pessoal dos blocos, né? Então, eu queria que você falasse um pouquinho, né, sobre esses diferentes perfis, porque a gente aqui na Escola de Música da Rocinha tem um perfil, mas aí, de repente, tem uma galera daqui também que já está no bloco, aí daqui a pouco tem um pessoal que sai daqui e vai para a Força Armada, como é que é isso? Sim. Então, a minha parte, ela abrange muito. Hoje, na verdade, eu mexo muito, né? Tanto o pessoal da igreja, quanto músicos seculares, com músicos de teatro, né? A gente trabalha com profissionais de ponta. Mas o popular mesmo, o popular é aquele... Galera do carnaval, né? Campana amassada. Campana amassada. Tem antes do carnaval e pós-carnaval, né? Tem isso também. Abre instrumento e purpurina, né? Purpurina. Uma certa vez o Gertz, conhece o Gertz, né? Já lá de Santa Teresa, ele, Reginaldo, pô, minha tuba aí pra consertar. Pô, cara, não tô sentindo o som da minha tuba. Falei, pô, beleza. Comecei a desmontar, cara, encontrei telefone, controle remoto, cara. Eu separei tudo aqui. Olha só como eu encontrei ele, falou, pô, meu filho não é mole. Por isso que eu tava procurando, a mulher tava procurando o controle, eu não encontrava o controle. Então é justamente isso. A gente encontra tudo. Agora mesmo eu peguei um sax de um profissional de carnaval que ele coloquei dentro do produto para limpeza. O que a gente via era purpurina pra caramba. Eu falei, pô, esse daí conseguiu uma boba. Ele passou tudo. Então, hoje a minha atividade está bem mesclada. Tanto pessoal da igreja, pessoal profissional, pessoal secular. E assim, eu esqueci de dizer um ponto. A mão de obra hoje, eu tenho meu filho que trabalha com ele, né? E foi uma história assim, bem natural, nada forçado. Ele foi indo, pago, gostou, ele está gostando, tá, é isso. Então, e meu pai dizia uma frase para mim, você tem que ser melhor do que eu. Aí eu falei, pô, o nome do meu pai, esqueci de dizer, o nome do meu pai era Zé Maria, o pessoal ele conhecia como Zé Maria. Pô, melhor do que eu. E um belo dia eu falei, perguntei, pai, mas como eu vou ser melhor? Você faz coisa que justamente trabalhava no artesanato, né? Vinha de uma técnica, porque um fato importante, hoje você liga para o fabricante, ah, eu quero uma chave tal, eu quero uma
peça tal. Mas nas épocas antigas você tinha que fazer tudo dali. Então você tinha que ter a arte realmente para você trabalhar aquilo dali e sair. E justamente acontecendo isso, quando veio dizendo ser melhor do que ele, um dia eu indaguei ele e falei, poxa mãe, mas como é que eu vou ser melhor do que o senhor? Ele falou, olha, as informações que você tem, eu não tive. Então você tem que ser, por obrigação, você tem que ser melhor do que ele. E realmente, né? Hoje a gente tem muita informação. E hoje eu passo essa bola pro meu filho, né? Ele fala, olha, tem que ser melhor do que eu, cara. Entendeu? Então, basicamente é isso, gente. Ô, Geraldo, tem alguma época do ano que tu tem mais. O pessoal vai mais ao teu ateliê para pedir serviço e tal, alguma coisa assim? Olha, tem. No segmento de escolas, projetos, nas férias, né? Uhum. Porque fora das férias vocês estudam, né? Eu estudo, né? Não sei. Eu estudo. Os outros, geralmente, pessoas que já são professores, que tem um e deixa o outro, tem outros que justamente nessa. Tem uns que deixam só mesmo quando não está saindo nada, estudando. Uhum. Né? Então, tem muito disso. Porque o fabricante, ele recomenda o instrumento você fazer uma manutenção anual. Mas, cara, dificilmente as pessoas acompanham isso certinho, sim, entendeu? Ah, tá bom, vai. Tá sendo som. Entendeu? Então não tem aquele prazo certinho. A pessoa vai quando tá esgotado mesmo, que pô, o instrumento não responde. Eu conversando com o Júnior, quando eu fui levar o meu, foi num período já depois, ali, depois de setembro e tal, como era em Pernambuco, geralmente esse período é o período que começa os campeonatos de bandas de fanfarra, geralmente toda escola tem uma, municipal, estadual, tem uma banda. Então ele levou um tempo muito maior para consertar o meu instrumento, porque a demanda era muito grande. Para quem não conhece banda marcial, fanfarra, geralmente cada escola tem uma. E na sua grande maioria, são 20 a 60 instrumentistas de sopro. Então, em cada escola. Já teve campeonato lá de, tipo assim, a banda não comportar dentro da quadra que tava competindo. Do pessoal, tipo assim, inscrever 80 cabeças para entrar em quadra e não poder entrar. Então, assim, a demanda dele, ele falando, né, é esse período. Mas também é o período que começa os ensaios das orquestras de frevo. Então é o período que o pessoal vai mandar para manutenção para começar, porque no ano que vem vai começar a janeiro, fevereiro e março, que é o início do carnaval, que é janeiro, fevereiro carnaval e março que é o fim. Carnaval em Pernambuco tem 3 meses. Aí a demanda era muito grande, então ele falava que lá não tem profissionais. Tá muito em falta, por mais que seja pequeno o estado, né? Ainda falta profissionais lá, já que é muito grande e já tem uma galera trabalhando também. Por isso que eu perguntei qual era o período que você tinha mais clientes e tal. Basicamente isso aí mesmo. Nesses estados, por exemplo, em Minas, acontecia muito encontro de bandas, né? Uhum. Você falou campeonato, mas a gente fala em encontro de bandas que tem aquela disputa, não deixa de ser um campeonato. Então, hoje está mais devagar, né? Sim. Hoje está mais devagar, mas, cara, esperamos que isso vai voltar, entendeu? Porque a necessidade, a música é a transformação, né, cara? Quando você começa a ver, eu tenho histórias de você ver a mãe dizer para o filho que o filho só tinha mais companhia. Depois que ele conheceu a música, ele mudou. Então isso daí, quando vai semeando, e realmente acontece. É uma transformação. Então, isso daí, hoje as pessoas... Pô, uma brota lá, né? Entendeu? Justamente, a história dele foi um exemplo. Uhum. Né? Então, esperamos que isso daí, né, tenha... Multiplique, né? Multiplique. E... hoje ainda dá para
para você moldar ali, te dar um prazo, por exemplo, eu dou um prazo de 15 a 20 dias. Às vezes dá, às vezes pô, não dá aquele tempo comigo. Porque assim, ó. E o músico só aceita porque não tem outra. Não, por exemplo, quando é uma pessoa que tem outro instrumento, tem, beleza. Quando o cara só tem aquele, você passa esse pra cá e começa. Isso daí eu conversando com um rapaz que foi no Japão, ele falou que no Japão você sai da loja, compra o instrumento aqui da loja, vai na oficina. Para você regular da forma que o músico quer. Sim. Isso daí também é um fato, né, interessante. Você pega o instrumento e fala assim, pô, esse instrumento tá com problema aqui, não. A pegada da pessoa é assim mesmo. Né? A pegada da pessoa é assim mesmo. Então, o momento de pandemia, eu acho que foi, mexeu com todo mundo. Né? De início deu aquele time que no terceiro mês eu... Bateu no desespero. Cara, você chegava no trabalho, teve um momento que eu olhei assim, ficava olhando para os instrumentos, olhava na rua, não tinha ninguém. Eu falei, porra, cadê todo mundo, cara? Todo mundo sumiu. Nesse meio termo, a gente vai... O que é livre é pensar, né, cara? Então, esse pensamento, ele te leva a algum resultado. Eu, justamente, nesse meu pensamento, eu falei, pô, já são 3 meses e tal, e você só queimando a gordura que tinha, né? Bah, tal, tal, e você olhando com o vermelho chegando. E aí? Tal. Resumindo, eu telefonei para uma pessoa, um cliente, e ele falou, poxa, Reginaldo, tava precisando falar com você, cara. E eu falei assim, olha, poxa, eu também estou precisando falar com você, porque eu tenho uma máscara. O que aconteceu? Eu mandei confeccionar uma máscara de máscara, né? E eu coloquei o símbolo da loja. Nesse meio termo, eu falei, poxa, aí vai ser minha saída. Eu ligava para o Renato. Ô, Renato, olha, tem um instrumento, como é que tá? Tudo beleza com você? Tá, beleza. Olha, eu tenho uma máscara aqui pra você. Poxa, Reginaldo, eu tô querendo ir aí, mas não tô saindo. Minha mãe tá aqui, tô com o pessoal idoso em casa. Poxa, tal, como é que você tá fazendo? Eu falei, eu tenho alguém que pode pegar aí pra você. Nesse meu dia, eu contactei 2 motoboys, né? Que ficou fazendo esse trabalho. Ah, olha, fulano, o telefone começou a funcionar bem. E olha, fulano, tal. E assim eu fui indo e aquele um momento mais crítico, ele passou e nos deu uma luz, né, cara? Dizendo que como é, todos nós somos importantes para, né, um para o outro, um para o outro. Isso daí ficou um legado bem, bem legal nesse ponto aí. Reginaldo, falsificação de instrumento de sopro, instrumento chinês... Vamos lá, contigo. Então, Mercado Livre, OLX, Show. O Calmonete. O Calmonete. R$150. Eu classifico isso daí em 2 tópicos. Né? Por exemplo, para eu pegar uma mecânica, vamos dizer de um oboé. Né? Todos, não sei se todos conhecem um oboé. O oboé é um instrumento palheta dupla. E é um instrumento que ele tem um valor muito caro devido a ser um instrumento mais sinfônico, né? Um instrumento não é popular. Então eu vejo por esse lado, Thiago. Eu pego um oboé fabricado na China, eu tenho como passar a mecânica dele, notas, tudo. Sonoridade, eu vou ficar ali devendo 60, 70. Mas como a nossa trajetória ela vem com histórias contadas e vivida real, tipo uma pessoa começou num clarinete chinês, conseguiu fazer prova, fez prova, passou com as forças armadas e o cara chegou lá com um clarinete buffet grampon francês. Eu falei, pô. E esse outro? Ele falou, esse outro eu vou mandar reformar, vou guardar no local de excelência. Porque eu cheguei lá devido a ele. Então, eu coloco ele nesses 2 pontos.
Mas o chinês hoje ele está muito falsificando muitas coisas. Aí a gente entra num processo de, pô, é falsificado, é igual ao meu. Eu posso incriminar ele? Não pode. Sabe por quê? Ele faz 99,9 igual ao seu, quase igual ao seu. Se eu não conheço aquilo dali, eu compro aquilo dali, pô, maravilha. Chegou uma certa vez um cliente lá para fazer um autorizado num SX. O SX é um sax, né? Top da Yamaha. Aí eu olhei o instrumento, rapaz, eu falei, caramba, pô, ainda parabenizei o cara. Aí eu comecei a examinar o instrumento, eu falei, peraí, não. Cara, detalhes. Que aí quando eu falei para ele, olha, eu não vou ter condições de fazer uma... colocar o senhor no quadro da garantia. Porque esse instrumento não é original. Ele falou, pô, mas como assim? Eu falei, não, é pela seguinte forma. Eu mostrei a ele. Aí ele falou, poxa, eu comprei. Comprou como original? Vou fazer o seguinte com o senhor. Vou te dar um laudo técnico. Aí fica com o senhor. Constitui um bom advogado, o senhor vai ter. Porque você comprou uma coisa original. Ele comprou na loja? Comprou na loja. Entendeu? Caraca. Daí pra cá eu não sei o que aconteceu. Eu fiz a minha parte. Porque eu não tenho condições. Porque a primeira coisa que eu chegar lá, vai ver, ué, mas você pegou esse instrumento? Esse instrumento não faz da linha. Não é da linha, Yamaha. Você pegou, tá, isso está faltando mesmo. Pela numeração, entendeu? Então eu tiro com isso. E por último momento, a Yamaha estava até tentando com o corpo jurídico ver como é que poderia fazer para canalizar uma coisa, porque, cara, eu acho não é justo. O Jonas faz um violino top, eu vou lá, copio dele e boto a minha bandeira, não acho justo, entendeu? Você passou só a camisa ali para fazer, então é de plena forma isso daí deles buscar. Então eu vejo esse lance aí da falsificação. E ela hoje ela está abrangendo mesmo, você entra no mercado, você compra uma coisa pensando que é original. O microfone está rolando direto. Cara, vem com cápsula tal, é Shure, mas vem com cápsula ali, é uma coisa. Quando a gente não conhece, você absorve aquilo ali com outra qualidade. Mas quando você vai buscar, né? Roubo de instrumentos. Roubo de instrumento, meu pai, quando estava em vida, ele falava, olha, a vida é uma escada. Se você cair daquele último, penúltimo, no meio da escada, talvez você nunca mais chegue lá. Então, honre, não compre. Cara, e o que aparece de as pessoas vendendo? Primeiro ponto eu falo, olha, o que é isso é vantajoso? Nós que já vivemos um período, Thiago, a musicalização nos tempos mais antigos era basicamente meio amadora e tal. Não, hoje não. Hoje o cara faz faculdade, né? Hoje o cara busca, ele vai. Então eu penso, aí entra o meu pensamento. Como eu venho de uma escola antiga, eu penso hoje que você imagina você é um profissional, todo profissional procura a melhor ferramenta, correto? Você com a sua ferramenta, alguém te leva a sua ferramenta. Pronto, eu já nem mais estou com você. Sabe onde eu estou? Estou lá na tua casa, o pensamento lá. Falei, pô, como é que é você chegar em casa, você é o provedor de casa, sem a sua ferramenta de ganhar o pão, tá entendendo? E o outro comprar? Pô, não acho justo, cara. Não acho justo. E esse fato que o Jonas relatou, Jonas, aconteceu comigo, eu trabalhava na Gomes Freire, e num prédio que eu trabalhava, em frente tinha a Associação dos Cabos Soldados da Polícia Militar. Uma bela sexta-feira, sexta-feira eu saía cedo, né? Mas essa sexta-feira eu estendi um pouco mais. Rapaz, chegou uma mulher, falou assim, eu tô com a flauta para vender. Eu falei, tu tá com a flauta? Deixa eu ver a flauta. Uma flauta Game A, com pé em si, vazada. Aí eu falei, poxa, a senhora está aqui, que é quanto na flauta? R$150 na época. R$150. Aí eu falei assim, olha, eu te pago 800
mas a senhora tem que trazer identidade, CPF e comprovante de residência em seu nome. A mulher começou a dar uma xilique, moço, você é despejado, blá, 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 blá. Nisso vem o policial lá da associação. Rapaz, ela com a flauta montada, ela botou a flauta aqui, ó, botou debaixo do braço, saiu correndo, desceu na escada. Aí ele falou assim, Reginaldo, isso, pela história isso é louco. Eu falei, eu sei. Ele falou, poxa, eu não dei voz de prisão devido, pô, de repente aqui, você vai sofrer, pá. Eu falei, pô, eu sei, isso daí eu não pego de jeito nenhum. E justamente botei esse bloqueio. Não deu 3 dias, o dono da flauta aparece. O cara é meu amigo. O cara é meu amigo, já tinha feito um trabalho na flauta dele, e ele falou assim, o Reginaldo foi assaltado lá em Quintino, na escola, na Fitec. Ele falou, acabei de sair da Fitec, 2 caras na moto pegou e me levou minha flauta. Cara, eu dei maior sorte pra comprar aquela flauta. Eu falei, cara, aquela Game A teve aqui. Ele falou, poxa, por que você não comprou? Eu falei, cara, eu estava, meu capacete estava para botar a mulher para sair fora, porque eu não queria distância. Ele falou, caramba, Reginaldo, pô, eu falei, teve aqui uma mulher assim, assim, assim. Não sei se ele encontrou a flauta mais. E um outro fato é quando a gente faz o registro. Tem um professor de música que ele foi roubado o carro dele e levaram os instrumentos dele, que estava na mala. E ele estava com a flauta 4-8-1 na mala. Aí ele falou, chegou para mim e falou, poxa, Reginaldo, levaram meu instrumento, meu carro, meu instrumento, tudo junto e tal. Agora tem um anúncio aparecendo e a minha mulher de jura é de pé junto que aquele material é meu. E agora? Que não tem nota fiscal, não tem nada e tal. Aí eu falei, aquele teu instrumento do Yamaha, porque Yamaha eu tenho que relatar o instrumento todo, né? Número, modelo. Falei, cara, há um tempo atrás você fez uma reforma comigo. Peguei o instrumento. Aí falei, tá aqui, ó. Tá tudo aqui. Se vai lá, se for esse, era o instrumento dele. Né? Era o instrumento dele e ele justamente obteve o instrumento de volta devido a isso. Para mim, pessoalmente, uma dificuldade é estabelecer valores para as coisas. Ah, vem dar uma aula de violão, quanto é que se cobra? E eu queria saber como vocês estabelecem os valores dos trabalhos de vocês. Porque tem a questão do, a minha mão de obra vale X, como você falou. Cheguei em tal lugar. Se eu cair lá de cima, talvez eu nunca mais chegue lá. Mas se eu estou naquele lugar, estou naquele patamar, né? Eu não posso me colocar como se eu estivesse ou num patamar muito superior ou num patamar muito aquém. Né? Porque uma vez um professor meu falou, se você está na Barra da Tijuca, você não vai dar um valor muito abaixo do mercado e nem vai dar um valor muito superior, você vai dar um valor justo. Então, como vocês avaliam isso? Né? Porque são, é um instrumento de sopro, são instrumentos de cordas friccionadas, é um acordeon, que são instrumentos já naturalmente mais caros. Então, como vocês avaliam a precificação do trabalho de vocês? No caso do violino, eu vejo assim da seguinte forma, que acho que é a forma que a maioria das pessoas vai ver. Por exemplo, eu vejo primeiro o valor do violino. Por exemplo assim, se eu fazer uma manutenção num violino de autor, eu olhei ali o violino e sei que aquele violino vale 15 mil. Aí já tem uma média na cabeça. Já tem alguns assim, que é para trocar um cavalete, né? Uma coisa assim. Aí se é um chinês, eu sei que o instrumento vale em média aí 600, 800 reais. Aí, né? Então já é outro valor, né? Na cabeça. Aí, o tipo de cavalete, né? Vamos supor, se no caso for o cavalete. O tipo de cavalete. Eu tenho uma média assim, do valor que eu comprei aquele cavalete. Aí tem o dobro do valor daquele cavalete. Uhum. É o que eu cobro ele instalado ali no instrumento. Tem um outro macete para dar preço? Macete é
Você tem que ficar de olho no carro que o cara chega na qualidade do carro. Você fica só. Mas tem cara que é malandro, tem cara que é malandro, tem cara que vem de Uber. Aí sabe que vai ser, olha o celular dele. Fazendo uma observação também que você falou da questão de valorizar o instrumento, né, o valor, referência ao instrumento, uma coisa que me entregava, assim, que eu não sabia como resolver, né? Porque às vezes chegava um instrumento chinês para arrumar, e dá mais trabalho do que arrumar um instrumento bom, né? Então eu ficava nesse dilema, pô, mas né, eu vou cobrar menos do que eu trabalhei muito mais aqui do que ali, né? Então também tem essa questão, assim, né, do, realmente do trabalho que você tem para conseguir deixar aquilo, né, bom, assim, né? Mas essa, os instrumentos ruins, assim, muitas vezes você acaba trabalhando muito mais do que um bom. Verdade. No violino também. O chinês é muito mais difícil de trabalhar do que um instrumento. É, você tem uma dificuldade de regular aquilo, é, né? De deixar. Retocar um violino é um problema. É, então. Também, é, e tem profissionais que trabalham por hora, né? Ele estipula a hora, tantas horas que ele vai levar, e ele te cobra mediante a empreitada de. Mas no caso da loteria, tem também assim, eu tenho que ver também, se é um cara que está estudando. Se é um cara que já ganha a vida com o violino, nesse violino já está dando retorno, aí realmente eu faço essa compensação. Porque, cara, não posso estimular um aluno, né, que está aprendendo. Também que eu já estou avisando que, porra, mais tarde ele vai me dar retorno. Sim. É investimento seu também. Recomendado que filtro 2,5, cortiça tal, filtro com a chave tal é desse, porque parece que não. Mas se falando em instrumento de sopro, por uma abertura mais ou menos que você faz, já altera tudo. Um trompete, se você tirar, é simples, é três pistas, né? Que muita gente fala, ah, vou tocar trompete que é três pistas. Mas vai lá, né? É três pistas. Mas botão. É três botãozinhos. Mas aquilo dali, se você tirar ele de uma medida, que existe o padrão, você muda todo o instrumento. Você muda a afinação, muda a sonoridade, você perde. Aí o cara, pô, mas mandei reformar o meu espírito agora, perdeu, só por quê? Um acompanhou, te diz lá na regra, lá, né? Isso daí serve para os instrumentos de sax, flauta, clarineta. O fabricante, ele tem uma abertura assim, que você, ele determina aqui uma tolerância acima para baixo. Mas você tem que acompanhar tudo ali. Esses outras marcas que não tem, muita. Naturalmente ela não tem. Né? Ela não tem isso. Mas o que você faz? Se aquele material é bom, você vai tirar alguma coisa daqui. Por exemplo, um tempo atrás, logo assim que eu comecei a entrar, existia uma cola que rolava sapatilha, que era feita, os antigos faziam. Era breu, gesso e cera de abelha. Você colocava na panela, misturava aquilo tudo. Amigo, aquela cola ali poderia ter. Nós somos um país tropical, né? Cara, aquilo dali, faça chuva, faça sol, quentão. O cara deixa na mala, ela botou ela ali, ela fica. Aí o esperto aqui começou, cheguei pro meu pai e falei: não. Chega de fazer essa cola, vamos colocar cola quente, ó. Meu pai olhou assim e falou assim, pô, cola quente? Não. Ele falou, bem, os antigos, a sabedoria do antigo, né? Como eu vinha jovem, cheio de gás, pô, descobrindo isso, aquilo. Ele falou, olha, eu quero o seguinte, o cliente volte aqui e você vai explicar tudo o que aconteceu. E eu não dou 3 meses para esse cliente voltar. E assim foi feito. Cara, não é que aconteceu? Expliquei o cliente fazer tudo de novo. Voltei com a cola antiga. Um belo dia lá na Yamaha, aí veio um japonês falando justamente da escola. Eu falei, opa, eu tenho um testemunho vivo, que aconteceu comigo. E fui explicar a ele justamente aquilo. Né? A cola, tal. Mostrando que, de início, você faz um trabalho com um outro material, fica ok.
mas você começa a utilização dele, cara, eu olhava assim e falava, pô, alguém mexeu aqui. Alguém mexeu, não pode. Mas não. Aquilo dali realmente ela andou devido não ser o que você não acompanha. Uhum. E olha que os antigos faziam uma coisa bem, né, bem certinha. Então é basicamente isso. A questão de preço é o material que você tem na mão. Você procura quando é. Você quer ver um fato? Hoje, as marcas top, elas se preocupam muito com quem está usando o material. Você pega um instrumento da Yamaha, você não vai ver a solda dele com estanho e chumbo. Por quê? Eles fizeram um estudo e o chumbo, ele é causa dor de câncer. Imagine você com um músico ali, tocando aquilo diretamente. Então, a solda hoje de um instrumento Yamaha, a solda dele é feita sem chumbo, só o estanho. Pô, Reginaldo, mas aí, qual é a diferença disso? Ela é dura, né, uma solda dura, é mais resistente, você tem que ter mais calor para executar uma solda dessa e outra. Aí vem a responsabilidade, tá? Quando você, por exemplo, eu sou autorizado a amar, eles determinam que você faça isso. Eu não faço, em outro instrumento eu posso até fazer solda de estanho com chumbo, que é mais macio e tal, mas o Yamaha, não adianta. Eu faço com distância, porque aquilo dali é um estudo feito, cara. Se a gente não acompanhar, não respeitar isso, então o preço já é outro, tá entendendo? Mas aí entra também a aceitação do cliente. E ele fala, poxa, peraí, é uma preocupação do fabricante com isso? Nada foi dito, é estudo mesmo feito mostrando que aquilo dali é causa. Então ele pensa que o músico, direto com o instrumento ali, quem está em contato direto com o instrumento é o músico, não sou eu. Quando eu vou fazer a solda, aí entra um lado de proteção nossa, porque quando você está fazendo a solda, existe uma fumacinha, e aquela fumaça, você inalando ela, naturalmente vai fazer mal. É o próprio óleo também do lubrificante, né? O óleo do lubrificante, com a solda. Sim, o óleo você fica, você respira aquilo. Mas dependendo da qualidade, você sente o custo. Cara, teve época que não tinha esses estudos, a pessoa utilizava diretamente. Era respirando aquilo, inalando aquilo dali de cheiro forte, porque a pessoa colocava qualquer óleo, entendeu? Então, basicamente é isso. Vamos lá, Beto. Então, alguém conhece o acordeon? Assim, alguém já tocou o acordeon? Vocês têm ideia como funciona o instrumento? Não. Quando eu era criança, eu tinha uma coisa igual isso aí, só que eu acho que era de brinquedo. Então, isso aqui é o princípio do acordeon, né? Isso aqui, eles são dois instrumentos diferentes. Isso aqui é um acordeon diatônico, né? Que é como começou o instrumento. Ele é diatônico porque ele é organizado em... Ele tem dois tons, é como uma gaita de boca, né? E não tem todas as notas aqui, tem só as notas de dó e sol. E ele é todo estruturado, né, de uma forma, ele abre uma nota e fecha outra, né? Então, é oito baixas. Mostrar um negócio. Esse aqui é um instrumento. Trabalho aqui, primeiro. Ele perguntou sobre o bandoneon, né? Não, isso aqui é o acordeon diatônico. É um instrumento completamente diferente. Ele abre uma nota, fecha outra. Ele é um esquema organizado por tons. Ele trabalha primeiro, quarto, quinto grau, só isso? É, basicamente isso. Basicamente isso. É, o tom menor no trabalho. Tem um tom menor também aqui. Você consegue fazer. Faz um tom menor, por favor, gentileza.
aqui você tem pode fazer só no tom menor, que tem só o dominante aí no caso, né? Só o tônico dominante. Né? Já é relativo do outro. Ele é um instrumento extremamente limitado, né? Vou aproveitar que ele é fácil de abrir aqui, só para vocês terem noção de onde é que sai o som dele, né? Só sai bom, Mas o acordeon ele surgiu, né, basicamente da gaita de boca, né? A gente tem aqui dentro tem as gaitas, né? Ele é a estrutura de madeira, o fole que enche de ar aqui, faz o trabalho do ar, e as gaitas, né? Deixa eu ouvir, Beto, essa é aquela que eu projeto. Essa aqui não, essa aqui é uma nacional, uma Hering nacional. E aqui, ó, vocês que o acordeon vem da gaita de boca, né? Isso aqui é uma gaita de boca, né? É o mesmo princípio da gaita de boca, colocado dentro de uma estrutura, né? Em vez de você soprar com a boca, você tem um fole e teclas que comandam a abertura das notas, né? Mas tá tudo aqui, assim, né? Esse é o... Aqui, ó. Aí a gente tem aqui esse castelo, o castelo que a gente chama, né? Ele se encaixa aqui e aí não dá pra ver direito aqui, né? Mas esses buraquinhos aqui eu comando a abertura deles pelas teclas aqui, né? Tem essas chaves que vão abrindo aqui. E aí permite o ar passar e fazer produzir o som na palheta, né? Mas esse é o princípio do acordeon. E esse aqui, depois do acordeon diatônico, surgiram os acordeons cromáticos, que também são de botão, né? Mesmo esquema, a gente aqui no Brasil é muito raro ter esses instrumentos. Tipo aquela que o Michel Teló toca. Que o Michel Teló toca, o acordeon cromático, que vem, né, como evolução do diatônico, e aí depois criam o acordeon pianado, né? O que tem aqui a montagem do piano, assim, mas é o mesmo princípio, né? Esse aqui. E aí, vou só abrir até um... Esse aqui é um 120 baixos. Aqui o Luiz Gonzaga tocava era qual? É 120 baixos. Ele tocava 120. E o pai dele, você conhece a música do Respeito dos 8 baixos do seu pai, né? Isso aqui é 8 baixos. Né? Esse instrumento do pai do... Era o... Quando eu cheguei lá no sertão, eu quis mangar de Januário com meu fole prateado. Só de baixo, 120, botão preto, bem juntinho, como negro e pareado. Mas antes de fazer bonito de passagem por granito, foram logo me dizendo. De Taboca Rancharia, de Salgueira Bodocó, Januário Maior. E foi aí que me falou, meio zangado, meio Jacó. Luiz respeita Januário. Isso pode ser famoso, mas teu pai é mais tinhoso e com ele ninguém vai. Isso aqui são os baixos, né? A referência dos instrumentos são os baixos, né? Isso aqui são 8, né? Você tem só 8 botões de baixo. Esse aqui você tem 120, né? E tem as variações, tem instrumentos de 12 baixos, de 24, de 32. No caso, esses 120 tem botões que dá a mesma nota em lugares diferentes, da mesma altura. Tem repetições, né? Isso, tem repetições. Beto, você tinha mostrado ali o esquema de amplificação. Isso aqui é um sistema de amplificação do acordeon. Que é um sistema muito recente, assim, né? Até pouco tempo atrás, os acordeons eram amplificados com cápsulas de microfone que as pessoas botavam aqui dentro. E é isso, ficava por isso, assim, né? E aí, tipo o antigo cristal do violão. Cristal. E aí, isso aqui são tecnologias novas, né? Eles criaram microfones especiais para acordeon, que é microfonado pegando aqui na frente, né? E aí tem outro microfone, tem um fiozinho que passa, e aqui atrás é, né, microfone para os baixos, né? Ele é assim dos dois lados, os baixos também tem esse mesmo esquema, né? Essas chavezinhas que levantam aqui, né, que abre a passagem de ar. Essa estrutura é original do fabricante? É, isso aqui é. Mas você pode fazer, se alguém pedir? Pô, você diz fazer assim para estragar, trocar? Não, se eu acredito que tem instrumentos que não venham microfonados. Ah, você diz a microfonação? É esse sistema. Ah, sim, tem uma fábrica brasileira, inclusive, que, né, que eles exportam o mundo inteiro, né, no Rio Grande do Sul, desenvolveram esse microfone. E foi uma tecnologia revolucionária, assim, o mundo inteiro usa essa captação, assim,
produzido aqui, né? Não tem problema de falar o nome, não. Ah, é. Roberto? É a Harmonique. Ela faz também para violões. As acordeon, quando a gente compra ela, vamos dizer, na loja, ela vem microfonada? Não, assim, não vem. E o acordeon também tem uma questão, instrumento bom, em geral, você acha usado, né? Todo mundo procura instrumentos antigos, assim, década de 60, 70, né, que é o auge, assim, das fabricações, né? Mas é isso, só para mostrar para vocês aqui o 120, isso aí. Vou fazer um adendo da música do Luiz Gonzaga, né? O Januário, pai do Luiz Gonzaga, era celeiro, alfaiate e... consertador de oitavo, né? Ou seja, de uma certa maneira já usava esse conhecimento de costurar no couro, de fazer remendo de couro para fólio, para essas coisas. Que material é feito fólio? Fólio é feito papelão, mas é um papelão especial, né? É um papelão bem denso, bem duro, dobrado. E aí, aqui eu vou abrir o fólio aqui. É isso que eu estava falando para vocês, o acordeon de uma complexidade, né? A estrutura dele é de madeira, né? O fole aqui é papelão, aí nas dobras aqui a gente tem o remendo de couro, né? Que consegue dar flexibilidade, tecido, ele é todo encoberto por tecido, aí tem essas cantoneiras de metal. São várias camadas de... São várias camadas que juntam e depois o acabamento aqui, né? E aí é isso, as palhetas são de metal, né? Aqui, ó. Que produzem são metais, e aí tem as válvulas que são de couro, algumas são sintéticas, né? são diversos materiais diferentes assim, que compõem. E por dentro seria uma gaita parecida nesse... É, essa aqui é uma grande, aqui são grande, é. E aqui no caso é um instrumento, a gente chama as categorias do acordeon, esse aqui é em quarta de voz, né? Para cada nota aqui você tem quatro palhetas de voz. Né? Você tem uma grave, aí uma oitava acima, uma outra oitava acima e tem essa voz do meio aqui, tem uma que dobra. Então você tem quatro vozes para cada nota aqui. Você pode juntar aqui, você tem combinações de vozes, né? Por exemplo, aqui você tem o grave com agudo. Você vai tendo timbres diferentes, né? Com combinação de vozes, né? Beto, aqui... essas chaves, né, que tu acabou de mostrar, elas são executadas durante uma música? Pode ser, você pode trocar de timbre no meio de uma música. Mas é, né? Timbre de clarineta que eles chamam, né? É, tem o clarineta aqui. Você pode estar vindo, né, de... Né? Depende muito do estilo musical? Depende do estilo e também a dinâmica que você dá, quer dar dentro da música, né? Sei lá, tem uma asa branca, né? Mas na música você pode crescer, né? Como se você fazer uma dinâmica de orquestra, por exemplo, né? Você tem só, né, o violino solando, daqui a pouco você entra o sopro junto, né? Você consegue dar essa dinâmica, né? É difícil, né? Você tocar e trocar, mas você pode fazer essas combinações, né? Nos baixos também, né? Você pode... Eu não sei se você chegou a falar, mas esse instrumento, assim, dessas oitavas, custa mais ou menos quanto? Como? Custa mais ou menos quanto? Então, varia muito, assim. Tem instrumentos de 120, você vai pagar 5 mil, por exemplo. Tem instrumentos de 60 mil reais, de 80 mil. Mas o mais barato fica 5 mil. É, um 120, assim, de qualidade, vai ser por aí, assim. Mas é um instrumento caro, assim. Profissionais, assim, já vão
até por ser um instrumento, em geral, europeu, né? Então já chega caro aqui, né? Uhum. A gente tem uma sanfona, que eu vou dar uma olhada ver se ela tá aqui, pra ver se ela tá. Essa sanfona parece que tinha dado. Tem duas, né? Uma do PT. Agora é, tinha uma que tinha dado, acho que com minha folha. A última. Tem uma pergunta aqui, ó. Tem um negócio aqui também. Se eu não tiver nesse armário aqui, tá no chat. Só pra reforçar também, a amplificação dos baixos. É separada daquela, né? É separada, né? A gente tem até volumes independentes aqui. Né? Você tem controle de volume para o teclado e para o baixo, né? O microfone do teclado fica aqui, esse que eu mostrei para você, o do baixo fica aqui dentro, assim, né? Até posso mostrar só para... Legal. Vou fazer só um outro comentário aqui, que às vezes não passa muito na cabeça da gente. Se eu não me engano, foi com um cara daqui da Rocinha que tinha criado... Você que é das motocicletas, né? Tinha criado uma capa para tanque de moto. Tinha uma marca, acho que era Cria. Isso. Né? Por que que eu tô falando isso? Às vezes o cara, ele, pô, tá... Toca o instrumento, mas tá sem grana, não sei o que. Aí o pai, a mãe, sei lá, costura. Né? Capa de instrumento, o pessoal dos blocos faz umas capas. Tudo customizado com... Um estampa diferente, né? Então amanhã ou depois você, pô, tá aí, conheço uma galera. Será que se eu fizesse uma capa de instrumento diferente, os meus colegas comprariam e tal? Pra quem de repente já tem alguém aqui em casa com tudo? Então, isso também é pra gerar outras ideias aí em você, né? Isso aí é até que uma ordem de ordem. Aqui é alemã. Alemã. É, isso pode ser. Né? A cara do Heinrich. A escola foi criada por um alemão, então. É. Sim, a Rohner é uma marca que popularizou, você acha em loja aqui, né? No Rio de Janeiro, quando você vai na loja, você consegue achar uma Rohner, né? Que, por exemplo, os italianos você não consegue comprar em loja. Esse instrumento aí se afina? Afina. E eu vou mostrar para vocês como afina. Esses instrumentos reduzidos, eles não têm todas as notas, né? Eles são instrumentos que você consegue tocar em algumas tonalidades, não em todas, né? Esse aqui é o que? 48 baixos, talvez? É, essa a gente usa aqui mais para musicalização. É. Tem que tocar. É, porque também, né, um instrumento desse aqui são 12 quilos, né? Não é qualquer pessoa que consegue carregar 12 quilos, né? Uma criança, por exemplo. É inviável, né, tocar um instrumento assim. E até você vê os últimos vídeos do Dominguinhos, já tava meio... Todo mundo sentado. Queria fazer uma pergunta sobre as paletas. Costumam utilizar vários materiais nas paletas ou é sempre o mesmo metal? É sempre o mesmo, sim. Pode acontecer de quebrar, né? E é isso. Aí, então já entra até a questão da afinação, né? Com o tempo, né, o metal às vezes enferruja, né? Às vezes pode dar, vai juntando poeira, tudo, as válvulas, essas que vedam a passagem de ar, né? Porque as paletas têm uma na frente e outra atrás, né? Elas são duas, uma de cada lado. E aí, que é para fazer o movimento do instrumento abrindo, fora e fechando, né? Você fecha, toca uma, quando você abre, toca outra, né? E aí, essa válvula aqui, com o tempo, ela vai ressecando e ela começa a entortar, o couro começa a retrair, né? Então ela já não cumpre mais a função, né? Então a gente tem que trocar essas válvulas e aí quando troca, muda um pouco a afinação também, né? Que vai alterar um pouquinho a passagem de ar, alguma coisa, então você tem que afinar de novo. A afinação a gente faz trabalhando o metal, você vai raspar o metal, né? Você consegue baixar a afinação raspando embaixo e subir a afinação raspando em cima. Então... É assim que a gente faz a afinação do acordeon. Né? Vai junto com o afinador? É, você vai com o afinador, mas sobretudo você vai também, você pega a referência do afinador, mas você vai também afinando uma com a outra, vai juntando, assim, né? Você tem que juntar tudo. Mas muitas vezes o afinador, você afina pelo afinador e você vai tocar, você vê que não está batendo muito, assim, né? Tem uma coisa de você ajustar também no ouvido, assim, né?
fazer elas soarem juntas. E quanto tempo precisa passar? Olha, é um instrumento bem, bem cuidado, você vai ficar mais de 10 anos sem afinar. Assim, né? De repente você vai precisar dar um retoquezinho ou outro, né? Mas é isso, como é. Essa aqui é com material sintético, assim, né? Mas tem instrumentos que é tudo de couro, as válvulas. Né? Então o couro tem uma, né, uma vida útil ali. Então, depois de 10 anos, assim, você já tem que começar a pensar em trocar, assim, né? Fazer a reafinação. É o piano, o dono não afina? Não, é muito difícil afinar. Conseguir afinar é ferramenta, né? Precisa de umas ferramentas específicas, né? Só ir mexer. E se falando de afinação, passar na parede, tem instrumentos que eles são delicados, né? É, você pega de uma certa forma, eu pergunto a você, se eu pegar um acordeão dessa e trazer tipo um leigo tocando, eu consigo desafinar? Não altera a afinação. Porque existe, salvo engano, gaita de boca, dependendo como você sobra, você tem. A palheta da gaita de boca de um material diferente. É uma, ela, tanto que você consegue fazer um bend, né? Porque ela é um material mais flexível, mais frágil, né? A palheta do cordão é de aço, né? Então ela não tem essa flexibilidade. É que, aliás, é uma pergunta que o pessoal às vezes até fala em escola de música, com criança tá fritando aí, vai desafinar o piano. O piano é de corda, né? Se você de repente, não sei, né? Mas batendo com mais intensidade. É, mas o acordeon não pode acontecer com a pressão de ar uma palheta mais frágil quebrar, assim, né? Mas aí também não é uma coisa que acontece, né? Frequentemente, senão... É, mas só terminar de abrir aqui para mostrar para vocês o baixo. É, gente, tá loucura aqui. A gente já está chegando ao final, passou um pouquinho, porque quando vê o instrumento aberto é mais interessante mesmo. Quem tiver ainda pergunta, aproveita que esse povo está aí. Lembrando que, Dorinha, não se esqueça do sistema de corda. Não sei se você vai querer, de repente, o Reginaldo veja alguma coisa. Em cabimento, né? Lugar o cabo. É um para cada lado ou um cabo para todo o instrumento? Você diz do microfone? Isso. É, tá tudo conectado, né? Mas aqui tem o microfone dos baixos. Atravessa aqui por dentro o cabo. E traz para cá o... Não, sim, quando é do instrumento... É um cabo só. É um cabo só, os dois saem juntos. Aqui só para vocês verem o mecanismo dos baixos, né? Aqui, porque o acordeon você tem baixos e você tem acordes prontos aqui, né? Você tem, então, assim, isso aqui é um mecanismo de combinações de notas, né? E aí você aperta uma, ela tem várias alavanquinhas e ela seleciona as notas que vai tocar, né? Então é uma loucura. Aí eles trancam uma pecinha lá embaixo, tem que desmontar pecinha por pecinha, assim, né? Então é extremamente trabalhoso, assim, né? Desmontar isso aqui. Né? Mas é isso, assim, Então, pessoal, a gente está falando em afinação, né? Vamos lá, eu vou simplificar aqui. Questão de um trompete. Meu trompete está desafinando. Meu trompete ele não tem pulsação. Não tem precisão. Né? Como é que desafina? Embocadura, local, instrumento vazando, né? Você não consegue. Você é pecinha antes do local também. É a pecinha. Não, mas aí quando não é a pecinha? Então é o seguinte. A tecnologia hoje ela vem para nos ajudar, correto? O nosso companheiro deve ter alguma coisa de não manual, mas sim tecnológico que você busca, né? Afinar mais os seus trabalhos, né? O nosso amigo também, Beto. E eu, por sua vez, como trabalhando muito tempo com isso, a gente vai buscando o que é bom, o que estão usando lá fora, né? Os instrumentos, tá vendo aqui, ó, todos esses tubinhos, isso é tudo soldado. Então, às vezes, por alguma falha de solda, ele começa a escapar. O funcionamento do pisto, se vocês verem, ele
ao introduzir na camisa, o que que acontece aqui? Você tem, ao introduzir, devido aos furos dele, ele vai encaixar justamente aqui, o que nós falamos da regulagem. Ele vai encaixar justamente aqui, ó, nessas duas saídas. Um lado aqui está obstruído, o outro está passando para dar continuidade no trompete, tá entendendo? Então ele vem, nota quando eu aciono, dó, ré e tá, tudo mais. Mas desse jeito aqui, ó, qualquer uma que eu pegue ela aqui, ó, se eu tirar essa daqui, uma delas vai estar travada. Então o que que a gente começa a utilizar? Essa ferramenta aqui, por exemplo, é uma ferramenta que me dá precisão de vazamento. Eu trabalho ela no oboé, na clarineta, nos bocais, na parte de precisão de máquina. Como eu vejo isso? Eu vou justamente no, na região que não está, que está obstruída, com a precisão do pisto, aí é onde que eu vou ver. Pô, onde que é? É o pisto? Com isso daqui eu consigo identificar. Se tiver vazando, eu mudo o pisto. Pô, mudei o pisto, então não é a camisa. É o pisto que eu posso estar trocando. A camisa já não tem jeito. Então vamos lá, ó. Se vocês perceberem aqui, ao introduzir aqui, ó, ele vai zerar lá. Zerou? Viu? Ó. Então isso ele me traz a certeza que a máquina está precisa. Isso é o que? Arco? Isso é um arco. Entendeu? Ela está precisa. E esse, parece que não, cara, mas todo material que a gente utiliza, todo instrumento que a gente utiliza nele, cara, é na certa. Tu pode ir fazendo. Tu não precisa nem experimentar. Indo regrado, o que que manda o figurino? Feltro tal, cortiça tal, vai botando altura tal, quando chega no final, você trabalha com ela introduzido, né? Chega no final, corta pronto. O oboé, como é um instrumento muito preciso, ele requer, porque é um filetezinho e já estragou tudo. Então, isso daqui, depois que eu comecei a trabalhar com esse material, ficou super, super fácil, né? Interessante isso, porque eu tinha de tronco, usa muita coisa de colocar debaixo d'água, né, pra qualquer furinho. Esse daqui já não traz, não precisa. Mas é isso que eu ia te perguntar, Hesh, o que você fazia antes para identificar? Vai no olho, escutando, não. Vazamento? É, você identifica, mas para você ter precisão de o que está acontecendo, você enchia o instrumento de água, por exemplo. Dali você começava a ver onde que ele escapava, né? E aí você fazia todo o trabalho. Das clarinetas, ó... Tá vazando. Não, ela aberta, tá aberta. Certo. Tá toda fechada. Aí eu vou lá... Ela zerou aí, não zerou? Quase. Dela o instrumento, estava nervosa. Então a gente identifica direto, entendeu? É, muitas vezes a pessoa fala assim, poxa, mas tô sentindo alguma coisa no meu instrumento que ele não tá. Cara, eu já peguei, porque isso daqui, esse daqui é de resina, tá? Mas existe instrumento de madeira, que é tudo feito, muitas vezes instrumento top, eles são tudo feito. Muitas vezes o artesanal funciona muito, trabalham muito com isso. Então, às vezes, deixa alguma falhinha, falha no cavalete, quando você vai ver, está vazando. Então, isso aqui ajuda muito, que é preciso, entendeu? E os instrumentos de bocais, então, funciona, que é uma beleza. Tá? Então, isso aí, a tecnologia nos ajudando. Hoje, nessa parte de algum de vocês... amanhã ou depois quiserem se enveredar para esse lado da loteria, é um mercado que, como o Thiago falou, às vezes você cria um detalhe que ninguém pensou ainda, uma capa, ou alguém já fez, mas você tem a possibilidade de colocar a sua assinatura ali, falar, pô, vou fazer desse jeito,
como tem um cara no... Não sei se é no Paraná, Thiago, que faz umas capas de uns bags bacana. Sim. Pra caramba, não é isso? É. Pô, eu vi o último retalho, agora. Né? O cara retalho de couro. É, ele botou um flug, um trompete, um cornet no mesmo. Então ficou um lance bacana, ver que o trompetista, em vez de carregar três tristores, vai carregar um. E mais, ele fez do tamanho que você pode transportar ela no avião, na parte de cima, né? Então são coisas que o pensamento não custa. É ruim se passar um cara de moto, né? Aí... tem que rezar pra ele derrapar, né, meu? Aí, pô, e outro detalhe. Botar um tijolo aí, a gente. Nas nossas atividades também, a gente trabalha com fogo, né? O elemento fogo, água. E ar é precioso em todos os momentos. Por exemplo, numa flauta, a gente utiliza os três movimentos. Né? Tem pessoas que utilizam um, mas pô, tá, pô, não está preciso. É porque faltou um desses outros. Então, nessa área do instrumento de, por exemplo, de madeira, você tem o teu instrumento de madeira, geralmente o instrumento de madeira é a do... num ponto, num refino, né? Então você não vai usar uma lamparina, um maçariquinho pequeno, mesmo que seja pequenininho. O que você vai fazer? Utilizar esse ponto, esse alicate, que ele transmite o calor, né? Sem você queimar a peça. Entendeu? Você move essa patilha ali do jeito que você quer, sem atingir a madeira, sem atingir... Porque muitas vezes, até mesmo esses instrumentos aqui, ó, você leva em alguns lugares, aí a pessoa faz um sapatilhamento, você vai ver do lado de fora que está todo queimadinho, porque a pessoa usou calor, entendeu? Calor no sentido de fogo, um maçarico pequeno, uma lamparina. Nas épocas antigas eu usava, hoje eu não se utiliza mais. Tá? Então são esses detalhes que a tecnologia vem justamente para nos ajudar. Né? E é isso, Thiago. Maravilha. Gente, a ideia é fomentar, fervilhar a cabeça de vocês aí com outras possibilidades. Alguns, como o próprio Beto, antes de vocês chegarem ali informalmente, o Reginaldo, o Jonas e o Beto comentavam sobre a dificuldade de, depois que você começa a fazer manutenção, você manter o trabalho de músico, porque acaba que a demanda de trabalho, de manutenção, acaba sendo grande. Né? Uma coisa que eu estava observando, de fato, né, são as mãos de vocês, né? Comentava com eles que tem um caso no violão, que é o Sérgio Abreu, que foi um grande concertista, quando ele passou a ser construtor de violão, ele parou, porque realmente a mão, né, passa a ter... vira ferramenta de trabalho de outra ordem, né? Então, eu espero que, se em algum momento alguém, né, se identificar, achar que tem talento, mas independente disso, né, lembrar que um instrumento como um acordeão, ele tem correia ali, que é feita de acolchoamento, né? Ou seja, é trazer realmente outras possibilidades para vocês. E, obviamente, vocês como alunos de instrumento, dos instrumentos de vocês, vocês já sabem, mesmo que de forma não tão aprofundada, mas vocês já sabem identificar o que é um bom instrumento, o que é um instrumento regulado, em alguns casos até já sabem identificar o que é um instrumento falsificado, do que não é um instrumento falsificado. Então isso também tudo é conhecimento, porque amanhã ou depois, por exemplo, vou dar um exemplo para vocês. Eu tenho a mulher do meu pai, ela gosta muito de... ela compra muita coisa barata em leilão. E vez ou outra, ela me liga, Thiago, apareceu aqui um acordeon aqui, você sabe se isso vale isso mesmo, né? Então quando você vê a escandalha nacional, qual é a década do instrumento? Aí eu falei, olha, uma avaliação melhor, você tem que ver como é que está o fólio, o mecanismo do instrumento. Então, todos esses conhecimentos, né, acabam conferindo também melhor condição da gente valorizar o trabalho deles. Né? Ou seja,
É, a gente tem casos, sei lá, o cara prendeu uma tecla do acordeão, o cara vai tentar puxar, né? Ou então jogar óleo de cozinha no óleo de soja, né? No mecanismo da trompa ou do trompete, que seja. Então, acho que são coisas que a gente, são vacilos que a gente já não dá mais. Que bom que a gente pode estar fechando esse ciclo aqui com o pessoal que faz a manutenção. É, eu diria que o final do trabalho de vocês é no palco ou é aqui. Mas, de certa forma, ele também pode ser, na oficina de vocês, pode ser o começo do trabalho da gente. Né? E só reforçar uma coisinha que eu acho que é muito importante. Ontem, não sei se as meninas falaram, o Jonas e o Reginaldo são prestadores de serviço para cá. A gente ainda não tem acordeonistas aqui, então o Beto não. Mas todo o pessoal que participa do Missão de Música e Sociedade participa de forma voluntária. Separa o seu tempo para vir aqui e não é remunerado materialmente para isso. Então eu vou pedir a vocês, se tiverem Instagram ou sei lá, né, que compartilhem com a galera. Para a galera, se possível, ir lá, vai gastar uma caloria e mandar o curtir lá. Né? RJF tem Instagram? RJF Concerto. Nem sei se eu sigo, ó. Ligo pra ele, né? Final, pô. Aí. Ligo pra ele. Deixa eu ver aqui. RJF Concerto. Concerto. Boa. Vamos lá, Beto. É Roberto Álvares. Roberto Álvares, eu sigo. RJF Concerto. Deixa eu ver. Ó, foi no lance. É porque eu tô muito perdido. Né? Jonas. Instagram não tem, não. É, entende. Como é que a gente chega a você só pro Santa Teresa? Santa Teresa fica onde? Santa Teresa. Santa Teresa, né? Bom, gente, queria aí uma salva de palmas pro separa lá pra mim, eu vou separar as flautas. Beto, tu tem Instagram? Tirar uma foto. Seria legal se a gente conseguisse fazer aquele esquema assim, né? Pode ser, pode ser. Tipo, vocês aqui e a gente conseguiu tirar uma foto pra galera. Álvaros. Aí, Thiago, tem uma pergunta aqui, ó. Qual é a pergunta aqui, ó? Como que faz pra poder, tipo, estudar, né? Virar um loteria? Ou, tipo, futuramente participar desse meio? Isso, puta. Pô, é muito maneiro. O jeito mais prático que tem hoje é YouTube, né? Tem tudo. Depois disso, é você pegar um violino chinês e desmontar, olhar ali, ver como é que funciona ele por dentro e tudo, e fazer programado igual. Agora, fora isso, tem hoje tem uma escola de loteria em Curitiba, na universidade. É a única que tem no Brasil. Tinha uma em João Leiva também, tinha uma em Maricateca, no Barcelona, lá de São Paulo. Tá no Rio de Janeiro, em São Paulo. Mas a de Curitiba eu sei que tem lá na universidade. Agora, a maioria dos luteiros aqui no Brasil fizeram curso na Itália. Tem muitos fazendo curso na Itália. Agora, uma curiosidade, assim. O pessoal não faz experiência do tipo violino com tarraxa ao invés de cratera? Ah, sim. Faz sim, pra... sim. Agora já tem. Eu quebrei a cabeça para inventar um treco. Pô, e agora tem uma cravelha que é igualzinha a cravelha de madeira. E ela tem uma...